Salve, salve, baia Estamos aqui ao vivo em mais uma noite encantada a partir da Roma Negra, Salvador, a maior cidade africana fora da África, estação primeira do Brasil. Você apoia o nosso canal, você se inscreve, você ativa o sino, você compartilha, você dá like. Você pode fazer tudo isso, não vai fazer diferença na sua vida, mas vai fazer uma diferença no crescimento do nosso canal, pelo qual já agradecemos. Mandar um salve para toda a nossa equipe aqui. que Quando eu terminar o giro, a gente já vai chamar rapaziada em outras redes, né, não acha? Vamos, vamos agora, né? agora que, tal? Né? que tal? Não, porque se eu, que eu terminar o giro por você, você já chama tá bom. ao vivo. Tá bom, como lá. você quiser, comandante. Na direção, do do e Jorge Billy. Eu. Chegou o microfone agora, tá? Vixe, essa produção tá foda, viu? Eu quero também o cronômetro. É mesmo. Na direção também, técnica, o nosso jovem Cabas. É. Sutil como um rinoceronte, porém eficiente sempre. Muito obrigado, Cabas. Obrigado, Jorge Billy, também chamado... É Re Reincarnated Diggs. Diggs. É. Também Suane. Que Sônia, vou ter que apresentar diferente hoje, porque ela é produtora do Baiacast já há mais de um ano. Mas depois de ontem é também apresentadora do Biacast. Rapaz, que noite <laughs> especial com Oite essa moça, Bahia. Suane. Que talento, hein? Obrigado, Suane. Obrigado por ontem. E aqui comigo, vocês já sabem, o nosso, estamos corrocheando um ao outro, o nosso grande Pedro Valente. Obrigado. E ontem você fez uma falta, tudo bem, você estava bem. <laughs> você estava bem representado aqui é. por Billy, mas você sempre faz. Já falta. ia assinar Billy? A sua demissão agora. Eu pensei que você ia dizer você Durante. Eu sei que o, a rescisão é alta, mas eu ia bancar esse é. livro. Não, é, é porque é o seguinte, Suane Suani estava aqui. Sim. Mas no seu lugar aqui Sim. estava Billy, Foi é dele. o comandante da mesa, é por, irmão. Por isso que aumentou a audiência, né, brother? Não vem mais. Viu os meus olhos. Não vem mais. Agora o, o que eu queria só dizer para galera é o seguinte, é que é uma honra a gente estar tá entrevistando aqui hoje Caetano Veloso. Então ele vai <laughs> ele vai fazer a chamada aqui para mim para o meu Instagram. Eu vou marcar o Baia Cast você já reposta, por Nossa. favor. E na hora que eu disser é já, é Caetano. Só pra você falar aqui, primeiro uma honra ter você aqui. E faz o convite para galera assistir o Baiacast aí. Oi, tudo bem? Quero falar com você que tá vendo a gente agora, que por acaso inventa de fazer outra coisa. Chega mais, vem pro Baiacast. Siga o Pedro, faça tudo acontecer. Tá bom. <laughs> Maurício Olá, Ramos, chegou. aqui no Baiacast, vem arrastar. Cara, Porra, que bom ter você. Ele é daqueles pedro que tem um currículo aquele currículo que a gente vai ter que pedir ajuda ao próprio convidado, é. né? Como diz o ditado, uhum. porque ele é humorista, né? Ator, diretor, roteirista, publicitário de formação. Redator publicitário, meu é, colega aí. É. Hoje o bate-papo é e um grande imitador como vocês já acabaram de ver aqui nessa, nessas notas introdutórias dessa noite aqui no BahiaCast. Cast. tem uma coisa massa sobre imitação que muito mais vale o que você faz com a imitação do que a qualidade da própria imitação. Então, o Cavalcante, por exemplo, é um cara que, que, assim, ele tem algumas boas imitações, mas tem algumas imitações que ele chuta. Só que ele transforma numa caricatura e passa a virar um personagem. Então, isso é do caralho. Ele fazia o... o... o, o Silvio Santos dele, que é o Silton Santos, <laughs> né? O, o... Como é aquele... Vamos aplaudir que me fugiu agora. É... Raul... Raul, Raul, Gil, Gil. Raul Gil. Raul Gil, Raul Gil dele se você for comparar meio que não parece tanto mas não é a proposta dele a proposta dele é criar uma caricatura em cima, em cima daquilo, daquilo é do caralho. o que é sem dúvida já é genial né porque você criar é, é, como diz a obra a obra ela tem vida própria né quer dizer o, a, a personagem que ele acaba criando não tem necessariamente a ver com exato é. a imitação em si né o Silton Santos usava um batom enorme ele fazia <laughs> um. Ele fazia um... No final, tipo, vira outra coisa e massa, e ganha vida própria. Sim, ganha vida própria. Isso. E eu acho que ele é genial nisso aí, porque assim, uma caralhada de gente fazendo o Silvio Santos, aí ele vem e faz também. Aí ele pega constrói uma parada diferente, tem assinatura é, e é. tal, e vai embora, entendeu? Eu é já ouvi massa. falar, inclusive, que tem dubladores que fazem a dublagem e depois que ele faz a dublagem, a galera pega a dublagem para dublar. Já falar sobre isso. <laughs> o o, o Adnei fez do, do, do Galvão Bueno e a galera pegou a dublagem de Adnei e imita o Galvão Bueno <laughs> ah, com sim. a dublagem do Adnei. Que a melhor forma de você imitar alguém é vendo o um imitador, porque o imitador recortou os pontos que marcam o hum. cara. Ah, isso é interessante. Né? Entendi. É, então, pegar as chaves né? exatas. Exatamente. Por exemplo, assim, é, eu, vi, eu, um eu exemplo. já imita o Lula há algum tempo? Só que agora eu vi um cara que faz uma coisa sensacional. Sabe? Ele fica o tempo todo fazendo, sabe? Essa coisa. E esse sabe é muito marcado, e Lula faz isso o tempo todo, só que você só vê depois que você vê o cara. O é um Lula você não véi. pega, entendeu? É muito louco isso. Ele tem essa cara de quem vai falar a coisa mais importante do mundo, sabe? <laughs> não importa o que você pergunte e você fala assim, Cooper o Lula, que oração, ele vai dizer. Sabe? Exatamente 10 minutos que alguém me fez a mesma pergunta. Então sabe, sabe você fica <laughs> quando você vê o imitador você pega as chaves os pontos de imitação aí você traz as suas soma é a maneira que, mais fácil diga aí um, um, um que foi mais difícil você chegar num resultado apreciável como imitador rapaz assim se é tão específico ou tem tal característico ou tal que foi difícil eu acho que acho que não sei se foi Caetano se foi Neila Torraca Hum. nela Torraca, por exemplo, eu parei de imitar, porque aqui só tem 40, então a gente sabe quem é, mas na plateia 20, 20 e pouco. Já não sabe mais. É, é que coisa irritante! Detesto isso! Arrogante <laughs> isso! Que irritação! Não gravo mais, chega, para! <laughs> Ela tá cagando quem é Neila Torraca, sabe? Então, mas acho que foi Neyla Torraca. Que no final das contas acaba é, criando essas, vamos dizer, simbiose, né? Entre o quanto a figura original é conhecida. E a imitação é bem feita, né? É, porque é para o público, velho, não tem jeito, né? Você passa ali a imitação tá perfeito quem é, sabe? E vem cá, como é que começou tudo isso, né? Você é um cara de publicidade, é um redator publicitário, já passou por agência algumas, né? Qual foi o ponto, meu irmão, que você disse, "Ó, oh, agora vou mudar aqui a carreira de algum modo"? Como é que aconteceu isso, velho? A comédia sempre me perseguiu, assim, desde criança. Era perseguiu uma coisa, mesmo, perseguiu, assim? Perseguiu, acho que é a palavra mesmo. Fisicamente, assim, per pelas fisicamente, ruas. Fisicamente, é. <laughs> Inclusive, além da PM, a comédia estava sempre comigo. Mesmo... <laughs> e aí, é, eu já assistia mesmo novo estudando, assim. Eu imitava os personagens da Praça Nossa e tal. Era uma coisa que mexia muito comigo. E um dia eu usei a comédia como recurso de defesa. Assim, eu mudei de escola, mudei de bairro e tal. Fiquei meio ali é, escanteado, né? E ninguém falava comigo, e um belo dia uma professora falou uma coisa, eu percebi o texto e dei uma piada, todo mundo olhou e virou, velho. Um negócio impressionante. Aí eu comecei a fazer as brincadeiras, eu me valia disso para me comunicar, para fazer parte do grupo e tal. E fui me identificando cada vez mais com isso e aí fui crescendo. Ficou popular? Totalmente, velho. Parecendo aquele clichê norte-americano, entendeu? Pegou mulher, é porra? É exatamente isso. <laughs> Quarta série, professora Edna. Eu não lembro o que foi que ela falou, mas eu lembro como se fosse hoje. Como foi, foi que ela falou? Eu não lembro, cara. <laughs> Mas eu lembro que antes disso tinha um carinha. Ninguém falava comigo e tal. Eu, porra, meio triste já. E aí um carinha roubou minha bolinha que eu levava pra escola. Eu tinha uma bolinha de frescobol que eu levava pra escola, eu ficava brincando sozinho. O cara roubou e ficou jogando. Eu ouvia e aí rolou uma treta porra, eu me amarrei falei, é, agora vai. A gente jogou e depois ele devolveu pra bichotário da força magno. <laughs> é tal a força do humor. E né? aí, exatamente. Aí depois disso que eu fiz a piada que voltou. Aí eu me encontrei nisso. Chegou em 2014, pulando para a história, eu fui fazer campanha política, fui fazer Rui Costa, inclusive núcleo de humor para web. Eu era chefe de web com um núcleo voltado para o humor, porque o humor tem isso, tem camadas. você vai aplicar numa campanha política, por exemplo, se você erra mal, ou fica besta, ou fica over. Então, você tem que vir aqui no ou inadequado. É inadequado. Né? Você erra mal, dá um brinca com um tema que não era para brincar e tal. Mas, de uma forma geral, isso é, desculpe se eu estou sendo muito técnico, né? Porque eu amo realmente esse campo de vocês, que é a publicidade, né? Ao mesmo tempo, me, me emociona e me assombra, né? O tempo todo, né? Mas, é, na verdade, é uma preocupação constante de quem é criador e de, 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 de campanhas publicitárias, essa medida aí, né? E é subjetiva. Quando você recorta comédia, então, você engrossou o caldo, né? Agora eu vou fazer rir. Por exemplo, eu tinha, na campanha de 2014, eu fazia um velho que. Que entrava no rádio, eu contracenava com Adelmo Cazé. Hum. Ele fazia ninho e eu fazia um velho. E o velho era meio perdido, cantava os Dingo errado, entrava no meio do nada, atrapalhava. Eu falei, aí Cássio que escrevia, né? Aí um dia Cássio. Grande Cássio, mandar é. um abraço pra ele. Cássio, gente. porra, Cássio, é massa. E aí ele escrevia, eu, eu escrevia também e tal. Aí teve um dia que ele fez um texto que veio lá da diretoria. Eu falei, porra, o personagem não fala isso. Ele não sabe nem o que é isso aí. Se bota no pão, se ia com um suco. Porque você tem a identidade do personagem. Eu tô falando tudo isso porque assim, minha esposa no trabalho dela tinha um cara que era anti-PT pra caramba e ele apareceu no almoço dando risada. Vocês já viram o programa de Rui? Tem um velho maluco que fica no meio. Então, ele já foi ali tomado pela comunicação e nem sabe. Hum. O PT já é menos PT, e ele já tá avaliando, Sim. já tá assistindo o programa, então a comédia tem essa função. De aliviar a entrada de um tema, de uma comunicação, de tirar o peso e tal. Agora, Mas nesse... como, é, como é que você tiraria o peso do pardo, por exemplo, se você fosse contratado pelo ACM Neto? Você conseguia? A lei é difícil. A lei é difícil, lei é difícil. e ainda tem outro viés que eu discuti com os caras. Às vezes você vê um, um, uma falha daquele dela e ataca, você acaba gerando um, um saldo positivo para ele. Fez aquele vídeo engraçadinho e tudo mais. É muito delicado usar comédia, porque. Vamos falar assim, parte do público que viu aquele vídeo nem sabe da história. Uhum. Então gera você gera voto deu... com aquilo. Você deu notoriedade, isso. né? Sim. A isso. Você bate lá no interior, né? As pessoas que não viram aquilo, aquilo foi meio que jornal do capital, não viu, falou, ó, oh, neto. tá. Quando você usa a comédia para bater e o personagem fica simpático, você positivou. Uhum. Agora, nessa... É difícil ridicularizar, porque se você Ele ficou. Bolsonaro ficou engraçadinho. Já é menos, menos problemático, entendeu? Então, na verdade. Tipo, ele tem... é um sem noção. É um tiro no pé, hum. às vezes. E, e em relação a. Né, você fazer, fazer campanha política não é fácil porque você. Você tem 300 diretores de criação, incluindo <laughs> incluindo é. o, o cara candidato, tá a bandeira do, é, <laughs> do comício, o, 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 o próprio candidato, a esposa do candidato, o filho do candidato, todo mundo é especialista, é, sacou? É, é, todo é. mundo é espe especialista em marketing político. E você vindo com humor, né? Como é essa questão do da aprovação de você ter uma liberdade, você tem uma liberdade total ou tem coisa que você tem que Passar para todo mundo, isso não te desanima um pouco, não? Depende da campanha. Nessa né? mesma, em 2014, era a campanha de governador, então a estrutura era muito boa. Eu fui indicado internamente, então eu tinha uma, uma carta branca ali para trabalhar, que me ajudou bastante. E havia uma confiança no meu trabalho nesse ponto específico, então para mim foi ótimo não tive problema com isso não em campanhas que sim que simplesmente não entende ou quer fazer graça também eu falo velho não é lugar de fazer graça não Aqui a é comédia vem outro é humor na verdade né você vai usar o viés cômico para facilitar uma mensagem para lembrar uma coisa e tal né? tem como você definir aí só para a galera que está assistindo a gente qual a diferença entre comédia e humor então assim né é... eu eu diria assim grosseiramente que a comédia é humor na prática vamos dizer assim entendeu é, o assim talvez não tenha nenhuma distinção real nisso mas do jeito que eu uso a comédia é o humor praticado só que quando você fala em com comédia em comicidade, você está falando muito mais na coisa de entretenimento quando você fala humor você está num viés de discurso eu estou usando ali o drama o humor a atenção o terror e tal entendeu então no caso é mais adequado quando você fala de comunicação mais séria você falar humor do que comédia Entendi. É, eu, engraçado, eu sempre achei que era o seguinte, né? É, eu não sei se tem consenso sobre isso, mas que a comédia era uma coisa mais clown, né? Uma coisa mais assim. É, tirulipa, o pai como é. É, é tiro, Tiririca. Tiririca, que é uma clown coisa, mesmo, palhaço. Que é clown mesmo, palhação. E o humor era uma coisa, um, um tom acima, digamos assim, um pouco mais refinado. O humor. O humor, é. É Do comediante não... meio. O, mais a distinção assim. que eu conheço, técnica mesmo, é entre comediante e humorista. Humorista é quem escreve, quem cria. Comediante é o ator-comediante ou a atriz comediante, é quem executa. Hum. Então tá mais claro agora. Você pode ser só comediante ou só humorista, ou seus dois. Bom, eu acho que a gente já tem até é, interação aqui e sempre vale a pena. Né? Como, como é o seu texto, que eu acho maravilhoso? Interação é sinal de... De prestígio do convidado, é isso. sempre, sempre. Vai lá. O Cândido Sena, o melhor podcast do Brasil e do mundo, olha só. <laughs> olha! Obrigado pela hipérbole. Vai você aí, curar o Web Rádio, fazer humor na política sempre tem que ser falando do adversário, ou você usar o humor para reflexão sobre dois modelos distintos de... É uma pergunta. Ou você usar o humor para reflexão sobre dois modelos distintos de gestão... Volta, por favor, Cabas. Essa é a minha pergunta. Ah, faltou. Essa é a minha pergunta, né? Faltou a afirmação. Faltou a afirmação para justificar a pergunta. Eu adorei isso. Muito bom. <laughs> Geralmente é usado para pro ataque, porque você. Então, é, Pedro sabe muito bem disso. Quando você ataca, é, Duda Mendonça dizia que quem bate perde, né? É. E aí quando você ataca, você fica antipático. Mas quando você ataca com comédia, você fica simpático. Hum. Entendeu? Eu tinha um personagem que eu fiz na última campanha inspirado num personagem de, de, de 2014 que não foi o que fiz eu fiz um quadro chamado lembra aí era um cara que fazia lembra aí lembra aí de tal coisa aí ele vinha com as piadas não não lembra aí e ele falava das coisas que o cara fez na gestão passada sem citar nome para não tomar pau do jurídico e tudo mais então geralmente é usado para ataque mas você pode usar para valorizar seu candidato também né lembrando que assim não é necessariamente fazer rir é deixar mais leve é deixar divertido é ter uma pincelada de entretenimento ali para você tirar a rigidez do discurso. É que é uma coisa que as pessoas normalmente é, elas reclamam do horário político, né? Que é algo muito maçante é. e tal, e que a linguagem, é, o político ele ele tem que se ater àquela linguagem formal e tudo, ele é meio que obrigado a fazer aquilo por tabela. Mas as pessoas acabam tipo é, antipatizando aquele tipo horário político, uma coisa assim? Já começa com horário político obrigatório, já começa daí que Sim. já ficou difícil, né? Aí tem aqueles candidatos despreparados, tem falta de proposta, discussão, aí acaba afastando, eu acho. Pronto, então vamos falar uma coisa? Irã, irã dizer rapidinho, irã dizer uma coisa máxima. Moreno, ninguém veio, não, Moreno. Fique tranquilo, ninguém tá assistindo. <laughs> Bom pra caralho. No QG, é um pau quebrando da porra, parecendo que é a coisa mais importante irão Irã falar, Maureno, não tem ninguém vendo. Fique tranquilo. E vai ver essa porra. Irã é uma figura, isso você tinha já... que conhecer, viu, isso, já... isso é figura. Sim. Isso já, já leva a uma pergunta aqui, que eu acho que tem a ver, porque a gente tava em off falando sobre isso, um pouco sobre isso, né? É, citando as nossas experiências aqui, antes, quando o Cabas estava ajeitando aqui o equipamento. É, e aí a gente cai num, num... Falando um pouquinho sobre esse universo da política que vocês... É, conhecem bem pelo viés da publicidade é, a gente chega nesse fenômeno que é tipo assim que não está só na política a gente pode pensar na música você até citou um, um artista aqui que não vão falar né para proteger a pessoa mas e o político ridículo como é que esse fenômeno na cabeça de vocês porque parece que tem aí um espaço para o ridículo né tipo desde Enéas, Apesar de que quando ele falava... Ele tinha um discurso, tinha Um discurso né? bem... Da luz é o ridículo, né? A Haddad falou uma coisa ótima. Ele falou assim, gente, em outro cenário, em 2018, né? Em outro cenário, Bolsonaro seria o candidato ridículo fazendo a papagaiada. Pura verdade. A Haddad que falou isso. Mas veja, de fato, eu lembro que eu conversando com o meu amigo Márcio Melo que também teve experiência com a política, também trabalhando com essa coisa dos jingos e tal. E eu lembro... Alguns meses antes da gente levar Bolsonaro a sério, alguns meses antes, a gente achava que era uma piada. É. A gente não achava uma coisa séria. A Na coisa verdade, até. Tomou de surpresa todo mundo, assim, uma boa parte da população, talvez, não sei. Mas foi Como até é foi antes, antes, né? Foi antes. Foi até antes, foi com o lembra? Ah. Alguns anos antes, o CQC usava muito Bolsonaro para hum. poder fazer piada. Sim. Ele era a piada. O presidente Exato. da Ucrânia também, né? Era um comediante e a galera falava a ele como uma brincadeira, como ele presidente. Virou presidente da Ucrânia. Não só comediante, como venceu o Dança dos Famosos de lá, né? Ah, é? É. E agora tá dançando lá na e guerra. Aí, né? E aí, esse é o seu parênteses que eu quero... É abrir para vocês aqui porque eu tenho que aproveitar, gente. Todo mundo diz que eu sou excessivamente é, é, profundo nas minhas análises, Delícia. talvez graças ao gosto do mercado. Que bom. Não, mas, Olha, mas, um Laelha, mas meu CEO, um Laelha. é, lá O CEO falou lá ele. Um oh, deixa eu te dizer, Maurício tem um negócio aqui no <laughs> Baia Cash, é uma regra. Aqui tem um botão de itarrup... um interruptor de lá ele. Quando ah. você chega aqui, a gente desliga. Ah. Não é isso? uma regra Mas que o Gio... Billy Joe falou Mas aí, ele, né? mesmo, ele mesmo. Não tem mais Mas foi ele que é, veio. Ele não, ele cumpriu. Cumpriu. Ele não cumpre ele as, ele as regras dele. Tá <laughs> vamos lá, vamos lá. Vamos analisar o fenômeno do ridículo, porque quando a gente fala da política, a, a gente fala também, chega no, na publicidade, que é algo que também. Enfim, parece um fenômeno. Eu estava conversando com esse amigo que já, já foi convidado daqui, o, o, o Vitor da Macaxeira, que esteve aqui. Ele falou isso, assim, que é um fenômeno. Ele mora nos Estados Unidos. Ele fala assim: Ó, oh, Sérgio, hoje em dia eu iria pelo ridículo. Eu fiquei um pouco assustado com essa afirmação. Aí disse: Como assim o ridículo? Veja só. Caneta azul. Olha, né? É, o caneta e azul. Você não me ama. Não parece que ele vai ter um derrame só que volta? Eu tenho essa sensação. Por que não me liga? Eu acho, velho. Eu fico preocupado com ele. Manuel, beijo, onde quer que você esteja. Mas assim, parece que não adianta muito a pessoa, por exemplo, ser um cantor de jazz e ter uma música muito rebuscada e tal, tem uma música que tecnicamente seria uma música, com um atingimento estético, parece que nada disso funciona mais hoje, parece que é meio o caminho do ridículo, assim, pra tudo, na política, na música, na arte, como um todo. tem uma revista, uma super interessante, uma edição maravilhosa, que fala do emburrecimento global perfeito, já foi comprovado que o nível tá baixando os QIs, inclusive, pela estão... primeira vez na história da, da evolução humana, na história humana o homem está se tornando. Isso, assim, cientificamente. O cientificamente, QI está é. caindo. A geração do, do QI foi menor do que a anterior. Exato. No mundo. E vem caindo. No mundo. E vai caindo mais. Entendi. Eu acho que a gente vai terminar tá nas cavernas. Agora vamos é, falar, voltando, isso, é. falar isso do ponto de vista da publicidade, que eu quero provocar vocês é, aqui. A publicidade vai lá, vai lá. se antecipou. Como é? <risos> <risos> vai, fala aí alguma coisa que você acha ridículo da publicidade. Será que você pode falar? Não, não posso, não posso o quê? <laughs> Também, deixa, eu, deixa eu completar antes, sobre essa coisa do emborrecimento. Vocês não acham também que essa coisa da internet, de tá? todo mundo coloca opini opinião aí, então a gente fica meio que globalmente sabendo como as pessoas ficam estão pensando. Porque antes, quem, quem falava para a grande massa, né? A, gente, a, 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 a direção era uma só, televisão pra gente. E hoje em dia todo mundo fala sobre tudo, e a gente fica sempre com essa impressão que a gente. Quer dizer, provavelmente é uma noção. Uma, a gente não precisa nem de pesquisa, a gente percebe, né? pelo que a gente consome, que as pessoas realmente... É. Boa parte é meio... Ele que fala cara. em 1.5, vocês perceberam do, é, do WhatsApp? É. Ele fala. É, cara, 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 cara. É, é, eu, quando... Okay. Pra ouvir as mensagens de cabas, aí... Eu, Já eu fico... É 0,5. <laughs> <laughs> pra poder entender. Muito bom. <laughs> Vamos lá. Rapaz, eu, eu a acho... a publicidade é ridícula? Oh. Que deu certo, que deu certo. Eu acho que antes... de terminar de fuder tudo, vai. Antes, que eu até antes disso... Na... Aquele merchan sem ser pago, Que delícia. Anti... Que anti... Ridículo é fofo já. É, e tem fãs, eu né? Eu tenho uma tatuagem de, de, de Dó, mas na não, não. Esquerda, não, depois não, eu é esquerda, até não, o final não, do programa. Não, obrigado. Você não, você não tem, não, velho? Eu não tenho, mas terei. Ah, tá. Eu quero bom. fazer uma versão bombada dele de óculos escuros. Eu vou, não, eu vou, eu não, vou, não. vou. Claro, meu. O resto é clichê, pô. Ó, oh, deixa eu contar uma, uma história. <laughs> volta, tem um de... sol e um H e volto. <laughs> Volta e volta. Isso é tão anos 80. Caralho, por favor. Mas isso que Cabas falou. É Danilo, meu sócio, lá uhum. na agência, ele tem uma, um, uma, uma frase que eu, eu, eu acho emblemática. Danilo, que você conhece. Conheço. Ele, ele fala o seguinte, rapaz, o mundo era melhor quando o velho Boni controlava as nossas mentes. Porque, veja só, antes existia um cérebro por trás que fazia a gente consumir determinadas coisas com determinados propósitos, né? Hoje... Todos nós somos geradores de conteúdo, né? Todo mundo que tem um celular, tal. Só que será que a nova geração ela tem tutano suficiente para poder fazer a curadoria disso? Ou ela tá realmente consumindo, o que pegando o joio e largando o trigo para lá? Então eu acho que o processo maior é isso. É, é, é tá todo mundo desassistido sobre o que é bom, o que é ruim. E aí fica todo mundo sem critério. E consumindo cada vez mais maluquice e deixando o que realmente importa. E eu como... acho que tem uma base isso aí. E como os, esses geradores de conteúdo eles precisam de volume, a primeira medida é baixar a qualidade. Eu não vou fazer 10 é. vídeos por semana de alta qualidade, eu baixo a qualidade, que eu faço 20, aí baixo mais, Exato. faço 40. Exato. Mas dole, Qualquer coisa quando eu dole, Guarani. Graças a Deus, obrigado, meu Deus, graças a Deus. Fale. <laughs> desculpa, desculpa. Excelente, um excelente exemplo aí do que a gente acabou a de falar. A ditadura rapidinho, é rapidinho. insustentável a democracia é insuportável. Continue, jovem. Eu vi uma entrevista que eu fiquei 15 minutos pensando assim, o que é que eu li? Ah, o título era o seguinte: é, é, Luva de pedreiro chega em Marrocos e fãs fazem fila para falar com ele. Eu, que Marrocos, que luva, que pedreiro, que fila! Sabe, velho? Nada... Eu não consegui entender o que estava acontecendo naquela matéria. <laughs> não, eu acho massa. Parabéns, menino massa, sucesso. Bote pra ah, só não entendo. Eu só não... Eu falo, mas ele fazia o quê? Sabe? Em Marrocos, caralho, sabe? Falei, é, caralho. É isso aí. E, e, é isso. e aí, o que é que acontece? Sim. Um cara como esse, né? É, acaba sendo um farol pra ah, muitos assim. jovens o jovem que quer é, fazer conteúdo se espelha nele e aí vai meu irmão E assim não estou fazendo juízo de valor não também não Veja porque bem. se tem um lado bom é que tem um assim lado bom. ele exatamente ele jamais teria oportunidade de Nunca. mostrar alguma coisa jamais e agora ele tem tem um público que cresce Exato. antes a Globo ia dizer não claro que não o SBT não Band não e agora não agora ele vai ter mídia própria ainda recusa contrato com esses que mandavam então, isso é ótimo. É. E a de de gente... forma, isso mexe no jogo de forças de uma maneira interessante. Absurdamente. Que eu... Mexe. Quer ver outra coisa que eu sempre digo? É... Agora, um lado super positivo, aí, na minha opinião, é 100% positivo. Se não fosse o poder da internet, onde cada um de nós é uma antena de transmissão, quem aqui ia conhecer o Whindersson Nunes? Você acha que o Whindersson Nunes ia ter portas abertas na Globo Rio? Não. Na, no SBT São Paulo? Um cara do interior do Piauí. Os trapalhões, meu irmão, é uma exceção, brother. É, inclusive, no início de carreira, ele foi muito criticado. Os trapalhões foram criticados pela a crítica. É dizer, que loucura. Aí, Renato Aragão fala que depois, a mesma crítica estava lá elogiando, que são geniais e tal, depois que entraram na Globo. Mas primeiro, atacaram os caras e depois. no fundo, vocês no fundo, os trapalhões. É e aí, eu, eu não posso dizer isso sem uma boa dose de revisionismo, mas, no fundo, no fundo, os trapalhões tem um pouco. E sob xuxa também, né? Da coisa da erotização precoce. Você não acha que também era tipo como... Você acha que seria possível hoje um programa como, como Trapalhões ou mesmo é... Sítio do Picapau Amarelo, com todos aqueles clichês assim? É leitura, velho. A galera fala muito, a galera que não quer pensar, que não quer se preocupar. Comédia é comunicação. A sociedade evoluiu, a comunicação evoluiu. A comédia parou por quê? Como é que eu vou fazer piada agora contra gay, contra negro, contra mulher? Não, mas veja, Já foi feito, já foi gasto. É... Então, os trapalhões podem existir num formato muito parecido, só que atacando outras frentes. Porque isso aqui já, já foi entendido que não, não tá certo, né? Não, é não mas a minha, a minha reflexão é justamente essa, assim, porque, veja, se você olhar, era. era mas era... dá, dá, tem vida, tem vida. Olha, repare. Pica-pau. O pica-pau. Hum. Pica-pau um escroto, velho. Pica-pau era e usava é. drogas. Aquele pica-pau pica -pau é, do é, que ali é craque no mínimo. Ó, vamos lá, tem vários exemplos. É quando a gente pensa, por exemplo, no O Popai, aquela história, por exemplo, da a própria publicidade que inventou a personagem para vender um super safra de espinafre. Olha aí, né? Os trapalhões, se você for olhar um nordestino que meio que legitimava determinadas relações de, de, de cidadania de segunda classe. Sim. Um cara de Minas também, que era do interior de Minas, um cara negro e o outro gay. É. Então, é, tô sendo revisionista, viu, gente? Vai lá. Tô sendo revisionista, eu tenho 52 anos. Vou fazer agora. Só? É. Só. Mas o gay não era. O gay era o escada. No caso dos trapalhões que o, o, o Didi usava de, o escada. De, de qualquer era, ângulo, se... de qualquer ângulo. Hoje, o... eu acho que a gente não aceitava mais. Não, daquela forma não, mas existe vida para além daquilo. Hum. Eu, eu, eu falo Fica o seguinte, vontade. dá para fazer piada com qualquer tema, ponto. Só que quanto mais sensível e polêmico for o tema, delicado, mais elaborado tem que ser o texto. Hum. Não dá para chutar qualquer coisa e se esconder atrás de uma besteira, ah, foi piada, sabe? Comeria ela e o bebê. Meu amigo, oh, é. isso não é uma piada, isso é um é. comentário besta. É. Uhum. Não tem como defender isso, porque não tem construção. É. Vai sacrificar o cara? Também não, menos. Mas não dá para defender o comediante, porque isso não tem elaboração, não tem construção de texto. Como é que é piada? Por que é, que é piada? O menino daqui da série falaria a mesma coisa, e aí? Então fica difícil defender. Quer fazer um tema difícil? Vá lá e faça. Lembrando do que a sociedade evoluiu não seja racista, machista, homofóbico. Vai falar sobre um problema, elabore. Dá para fazer e você ri, você nem sabe que tá rindo. Ainda tem, tem vários detalhes na comédia. Por exemplo, a comédia diz que é tragédia mais tempo. Se eu fizer uma piada com o Titanic aqui, vocês vão rir. Se eu fizer uma piada com, com alguma coisa mais recente, não um, tem graça. Malásia, não. Não, não dá, dá, Malásia? Dá, se eu fizer com a Covid, por exemplo, não tem graça. Mas é só a proximidade. Hum. Titanic, outro país, outra época, Sim. nem parece real. Hum. Então, tem isso também na comédia, entendeu? É, então... não, Então é isso. <laughs> tá procurando o que aí? Rapaz? É cabas aí que fica alterando aí. Ah, a pilha do, do, do microfone que acabou. Bom, então temos mais interação aí, não temos cabas? Temos mais interação? Tá opinando aí, vamos lá. Não, deixa eu opinar. Pra mais uma vez, a internet oportuniza, mas também é um grande moedor de carne. <laughs> Maravilhoso. É, Guga... Vala oficial? Não sei se eu disse. É. O Wala Ala oficial. Chama ele de Gula ou então de Guda. <laughs> Já chamaram ele de? O cara vai apresentar ele. ó, oh, esse aqui é meu amigo Gula. Ele ficou puta da vida. Teve um show que ele fez em Vilas que ficou um mês escrito lá. Duda Wala. <laughs> e como Ninguém é corrigiu. esse pastor Thomas que ele fala aí? É um personagem porque todo pastor dessa igreja ele tem a voz gasta. <laughs> Ele fala com certa dificuldade só um momento. Porque fala demais, fala o tempo todo e tem essa exaltação, tem essa cadência na voz, amém. Pastor Thomas, o pastor Thomas não trabalha com 10%, trabalha com 30% que os tempos. Os tempos são outros, amigo. O cara me procura querendo salvação. amém? Ah, eu quero, saber. eu quero ver o Vitória campeão, então é difícil. É 30%. Era um pastor que eu tinha. <laughs> é bom, cara. Genial, né? <laughs> Muito bom eu, eu tinha um problema com esse pastor, porque toda vez que você vai para esse universo, eu procuro não invadir sua fé. Então eu não falo de Jesus, eu não falo de Deus, eu não falo de Bíblia. Eu fico nesse lugar aqui em que você identifica a figura, mas eu não, não te atinjo. Mesmo assim, já teve gente saindo do meu solo por causa desse pastor, porque eu tô atacando o charlatão. Entendeu? Qualquer semelhança é mera coincidência. Mas eu respeitava os limites ali. O que, é que aconteceu com isso? O público quer ver bagaceira. O pastor que dá certo é, o, é aquele apóstolo. Esqueci o nome dele. Da igreja Pica das Galáxias. <laughs> pastor não, bispo, bispo alguma coisa. O nome da nome. igreja é isso? É. O nome da igreja é o que, rapaz? Igreja, piga das galáxias. Então ele já começa a partir daí. Ele fala que Jesus deu um anel a ele, ele bota aqui, então Jesus me deu esse anel, que eu vou abençoar vocês. Então a galera quer ver essa, essa ruptura, essa escolhemação, e eu não me sinto à vontade. Entendi. Então o pastor, eu acabei aposentando ele, faço às vezes e tal. Apóstolo Arnaldo. Apóstolo Arnaldo. Apóstolo Arnaldo. Agora Porque eu não gosto, eu não gosto de, desse lugar, entendeu? Certo. Diz que pra comédia nada é sagrado, mas eu acho que tem uns lugares ali que você só vá se você se sentir à vontade. Mas você não acha que é, tem muita coisa que é real, né? Por exemplo, esse, esse exemplo que você fala do, do bebê, né? Do, do comeria ela e o bebê. É. Eu acho que isso é unanimidade. Mas não tem coisa também, assim, que você acha que é um pouquinho demais, não? Das pessoas de, de quererem condenar? Tem. A própria, nesse caso, condenar também é demais, né? Condenar é demais. Mas mesmo nesse caso, porque de qualquer sorte... Foi né? uma fala infeliz de respeito, uma Desculpa pública, de repente e tudo mais. Não, mas eu tô falando de condenar o seguinte: condenar a piada, dizer assim, ó, não. Isso não é humor porque você falou tal coisa. Eu vou dar um exemplo. Eu eu faço um personagem no meu Instagram que é o Velho da Lancha. Eu uso um filtro e sou eu, mais velho. E esses dias, eu não sei se você tava aqui no dia que eu falei, que, eu falei, que vieram me, me acusar de gerontofobia. Muito bom. Que é a pessoa que tá. Tá fazendo. É... Sendo preconceituoso, sendo com, pessoas preconceituoso pessoas. com pessoas idosas. Hum. E aí eu falei, porra, eu não aceitei isso. Mas não tem problema, véio, nem ouve direito, não vai se ofender. <laughs> Exatamente. Pois é, eu não ouvi. Eu li, eu li, Saiu para trocar ouvir, a fralda, não, é. não vai se incomodar tá vendo aí gera um tá vendo gera um esse cara é, mas eu acho que tem aí nesse caso específico tem uma coisa que eu venho a, à medida que a gente vai ficando mais maduro, a gente começa a, a perceber isso com mais é, nitidez que é um forte sentimento que a gente tem de como é, de tem um tem um termo para isso que é exagero não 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 <laughs> em relação à questão da idade o preconceito com a idade falei gente me, me lembrei tem um termo para isso é geral... ilha da putagem não não, filha da putagem, não filho de não. Eu acho que às vezes exageram <laughs> mesmo e pegam pesado com e atacam velho. uma coisa, entendeu? É. Porque. Velho, eu, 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 eu acho assim. <laughs> Por que velho? Não, você não velho. Não, desrespe... falou não, velho desrespe... é. <laughs> não desrespeitando, não, não, não inferiorizando, não ridicularizando com esse viés, tá valendo. Mas é isso que eu, é eu, tarismo. eu queria dizer. É, tarismo. é, é tarismo. tarismo. O que eu queria dizer é. é... Ele não tava ouvindo nada, ele Se... cortou o áudio e tava buscando na cabeça. Foi. tá vendo? Tá saí... disso. Tum, tum, tum. É. Deus 286, 286. Exatamente. Mas Porque o que eu tô velho. O que eu acho assim, ó. <laughs> sobre o, o comediante, ele, de vez em quando, tem um espírito crítico de quando alguém começa a jogar pedra, aquilo pode não ser real. Ah, claro. É isso que, que eu ter, tô dizendo. Tem que, ter, tem que ter essa avaliação. E pro bem também. Às vezes... Assim, o riso, o aplauso da plateia não é o melhor crivo de que hum, aquilo é hum, bom, não. É bom, tá? Boa. Bom você falar sobre isso. Você tem que falar, hum, sabe? Então, rever seu texto e ir dentro do que você acredita. Tem isso também. Nem para tanto, nem tampouco também. Isso irremediavelmente nos conduz à velha questão que tem se tornado uma questão icônica, acho que não só do humor, mas de uma forma geral da sociedade como um todo, porque ela mexe com várias outras coisas aí e tal, que é a questão do tapa. Acabou de chegar na Netflix agora. Um... Especial não vi ainda de... Ué, do, Chris Rock, né? do Chris Rock, né? E embora ele esteja para uma plateia, os, os pequenos pedaços que eu vi, Pedro, interessante isso. Ele esteja fazendo piada com a situação, eu continuo de, de. Como é que chama? É, de sobressalto com aquilo. Eu não consigo relaxar. Aquilo foi tão impactante para mim que eu fico avexado. Uhum. Mesmo vendo todo mundo a risada e eles se. Eles, de alguma forma superando, né? É, sublimando isso. Você tá falando da piada específica que gerou tapa ou outra coisa? Não, ele já fazendo piada sobre a questão ah. no, no stand-up dele, falando. sobre a, tá falando sobre a situação a mesmo, situação, né? É. Tem duas questões ali, cara. Assim: <laughs> subindo o palco pra agredir alguém que falou uma coisa que você não gostou, tá fora de cogitação. Não rola, não pode ser, senão vai virar o que isso aí? Primeiro, né? Bolsonarismo. É, entendeu? Não rola. Tocante essa questão aí, disso aí, não rola. Por que porra? Como é es que a gente quatro as construção falhei? <laughs> Só que eu tenho, eu tenho, eu tenho, um, eu tenho um uma cisma com aquela situação, porque ela foi muito redondinha. Tinha um comediante chamado Andy Kaufman, não sei se você já ouviu falar. Quando Andy Kaufman morreu, a brincadeira de Andy Kaufman, a máxima dele era você não saber se, se ele estava falando a verdade ou se aquilo era uma construção, uma piada. Meio como Borat. Mas, olha o que ele fez: ele foi contratado numa TV ao vivo, porque sabia que ele era assim, meio problemático, para brigar com um lutador de luta livre que estava lá. E eles iam fingir e o apresentador ia intervir e dizer: Ha! olha, Surpresa! Sabe? Pronto. Chegou nesse momento, aí eles foram intervir, só que Kofman já tinha contratado o cara para continuar a briga depois disso. Então o pau quebrou. Ah, surpresa, surpresa é o caralho, cadeira para cima e pau quebrando. E ele consegui, e continuou prolongando isso. Deu, foi procurar a imprensa com o pescoço que o cara tinha encontrado ele no no shopping, no estacionamento do shopping, quebrou o pau nele. Então, assim, ele esticou. E a piada dele era essa. Quando ele morreu, deram 15 dias, deram um tempo aí para notificar, porque acharam que era uma piada. <risos> <risos> Juro pra você. Indicação maravilhoso que é o Mundo de Andy, com o Jim é, a, Carrey a, a fazendo... A final, né? Jim Carrey fazendo Andy Kaufman, um negócio absurdo, absurdo. Inclusive, ele teve que fazer teste de elenco. Ele falou que não acreditou, que ele teve que se despir da vaidade. Como assim, teste? Não, você não chama Ed Murphy para fazer teste, né? Você não chama. Chega um momento que você... Até na propaganda, você chama porque você quer aquilo. Não, a gente tá fazendo a seleção e você precisa fazer um teste. Aí ele foi, fez o teste e passou. E aí depois tem um documentário agora na Netflix que é Jim e Andy, que foi o processo de construção. E Jim Carrey assuma Andy Kaufman nos três meses de gravação, indo para casa no carro, a galera não, não suporta, fica uma loucura. Que o diretor liga para ele e fala assim, Pô, por favor, eu preciso conversar com o Jim. Aí ele só o Jim de Kaufman, aí ele falou que para e falou assim, beleza, eu sou um ótimo imitador, você sabe. Você quer que eu imite ou que eu seja ele? Aí o cara falou tá bom pode continuar e foi um inferno de devido não aguentava mais e tudo mais <laughs> deu essa volta toda para dizer no Oscar é, em que o filme que def, que o cara defende a família vai receber uma indicação Will Smith defende a família nesse mesmo Oscar então aquilo nunca, nunca. Tá nunca... muito quadradinho. Não, né? Tá demais, tá roteirizado demais. E não até deu um tipo tapa, super. É Aquela né? tapa do Batman. É, o tapa do Batman. É marcado demais. É o tapa e... do Batman. Como é que deu errado? Deu errado pra quem? Não, porque depois ele perdeu o prêmio, não sei das quantas. Sei lá, velho. É, Entendeu? Inclusive, é uma parada estranha. É me diga uma estranha, coisa, Mas você sabe mais, que... Me permita, Billy. Eu, só agora... sem, sem maldade. Eu, eu não... não eu, eu vou deixar... Guarde isso aí que você está falando. É, é, é impressionante isso, porque quando a gente fala de criação, e você falou dessa coisa do... esperar 15 dias para saber se o cara morreu, porque é. é a piada final, né? Sim. Não, não tem a história da solução final. A piada final é essa. É, é meio como o Michael Jackson, que você não sabe se... Morreu? Morreu. Veja. Mor ah, não, desculpa. Não, não, isso. Não, mas pessoal, mas eu... ele falava assim é, que ele queria transformar a vida dele em um espetáculo. A própria vida dele. Hmm. É o mesmo... Os... gray Area aí, né? É, não sabe. É, é a piada ou não é a piada. Sim. Ou... Tem um... Isso é muito louco, cara. Isso, um... é, isso é um nível de elaboração no mínimo admirável, né? Tem um, tem um documentário com rock Fênix que é I Am Still Here. Uma coisa assim. Que, porra, maravilhoso que ele, ele começa a ir nos programas dizendo que vai abandonar a carreira, vai em David letter mandar depoimento, nega convite, vira piada, aquele Ben Stiller faz piada dele no Oscar, e ele nega, não faz filme o ano todo, engorda, fica barbudo. Em David mas ele fala que quer virar rapper, todo mundo dá risada, ele, não, por que vocês estão dando risada e tal? E aí esboçam uma letrinha lá, mais ou menos pra caralho, e é isso, o cara, pô, você é tão talentoso, vai abandonar, ele engorda, não sei quantos quilos e tal. Aí um ano depois ele aparece magro. Era um documentário sobre até onde o ator pode ir. Olha isso. Fantástico, né? Até onde vai a entrega do ator. Caramba. Ele aparece magro, é feito, né? O... Magro, assim, porque é o padrão dele, né? Sim. De apresentação e refeito. Você não tá sendo lançando esse documentário. Uso, não, cara. não tô sendo gordofóbico, não. Eu só sou velho alfóbico. Nem magrofóbico. <risos> <risos> e -fóbico. Billy, só um minuto, só um minuto. Antes, pedir a você que tá assistindo a gente aqui, você. Assinar o nosso o nosso Bahia Cash é você. Como é que eu, eu sempre gosto das, das frases de meu amigo Sérgio porque são sempre geniais. É você apoiar o corre de todo mundo Exatamente. que passa por aqui. Então quando você de Maurício, de muita gente, de muitos talentos baianos e brasileiros que passam por aqui também e apoiar tudo isso, toda essa estrutura, coisas que você não está vendo aqui atrás da, das câmeras é uma coisa tão simples que é um apertar de botões. Você vai apertar um botão para seguir a gente, para inscrever-se no canal. Você vai clicar outro botão, aí eu te dou uma escolha entre like e dislike. Você pode não gostar, é um, é um direito seu. Mas quando você coloca o dislike, acontece o quê, é, é, é Billy? Que você falou outro dia? Tem outro dia aí que você falou. Pode apertar ah, o dislike, se mas... Se apertar o dislike, morre no outro dia. É. É isso. Não é isso na <laughs> verdade, porque... não acorda. Dorme hoje e não acorda. Exatamente. Não sei por causa esse morto. fenômeno... Morto, é... Não sei. da morte é bom demais. Ou então é sai do trabalho e cai do nada um caqueiro na cabeça dele. Ele morre e tal. Pois é. Ali mesmo e tal. Mas você... isso é seu livre arbítrio. Você é, pode fazer o que vontade. você quiser. Então é isso. Estamos esperando o seu apoio agora. Então, é, vocês estavam falando sobre isso, e hoje eu estava assistindo uma coisa que os lutadores de, de UFC de boxe fazem muito. Eles criticam, ah, e está rolando muito esse negócio do Naldo com o Popó. Para promover... Naldo com o Popó é ótimo. <risos> <risos> o que Naldo com o Popó? Né? Pois é. É tipo luva de pedreiro. Né? Sim. Eu pensei Mas nessa... Naldo com Nirvana também é... Também, Naldo com Michael o, Jackson. O Naldo vai lutar com o Popó, e o popó tá dizendo que vai arrebentar Naldo, que não sei o quê, que ele é mentiroso, que ele fala demais, incluindo e inclusive não aguenta um pau na boca, né? E o Naldo <laughs> Cadê lá, lá ele, ele? <laughs> lá ele. <laughs> e e lá. o Naldo respondendo, dizendo que não, que não pediu 5 milhões e não sei o quê e os caras estão promovendo a luta deles. Você quer mexer melhor? Pois é. O próprio lotador de UFC fala, fala, fala da tapa, não, não sei o que, aí depois no final, quando um vence, o outro abraça. É, não, nem sempre. É. Às, vezes é, às vezes é briga mesmo. Os caras não se gostam. Não vi. É. Não Tem vi vezes, nenhum. é. Não Por exemplo, nenhum. sabe um cara que eu não gosto? Eu não gosto. Eu, não gosto. eu, queria, eu queria bater nele se eu pudesse. Billy Duro, o, o, o irlandês lá. É velho o cara, mas não fala não. não. Tá ficando não é ruim velho, o programa. Não. Não, não, ok. Ah, então assista a, a, a série rilandês. dele. Assista, você vai ficar, vai virar fã desse cara, brother. Eu lhe garanto. Quem? O, o, o irlandês, eu vou bater em você se você disser isso de novo. Não, eu assista. MacGregor. Assiste, você vai virar fã. Eu, eu odiava, eu assisti, pô, o cara entendi é. tudo. Que é. Era tudo no numa... Ronda Rousey também, apesar de ser amiga da, da como é o nome da, do nome da atriz da, que faz Meg lá no, no Walking Dead, que agora eu tô esqueci. Ah, tá Megan, na verdade. É. Megan, né? Megan né? é. Fox? Não. Não, não sei. Oh agora Fora, Agora, é. quer ver uma coisa que. Mas eu não gosto de Ronda Browse, que fique claro. Não, mas é isso que eu queria que vocês vissem esse tipo de coisa, né? Que isso acaba engajando pra caramba. Ah, você sim, você claro. faz um, mas, um personagem claro. que não existe, certo? E fica algo meio cômico. Quer é. ver uma coisa? Você sabe é, quem se utilizava muito disso? É, não sei se, se ainda hoje, mas a NASCAR dos Estados Unidos. Sim. Eles, eles faziam um verdadeiro enredo. De, de rivalidades e de assim, coisas assim bem agressivas que não, não existiam. É como se fosse aquele luta livre para poder trazer mais emoção, mais caldo e você fazer as torcidas. E na verdade, o que a gente viu na Fórmula 1 da década de 90 foi isso na vida real. A briga de, de Ayrton Senna com Alan Prost, que era real, né? Depois que tudo acabou, a gente soube disso meu amigo trazia muito mais emoção para a Fórmula 1, É. as histórias por trás do esporte, né? O poeta é um fingidor, não é verdade? É. Isso é um grande mistério isso aí, cara. Fingir tão completamente. Mas eu odiava Lamproche. Não, inclusive. Não inclusive a fingir que é Inclusive, Ayrton Senna e Alan Prost disputando. É. quinto Anita. e sexto lugar e a galera filmando o quinto e sexto lugar e Esque... ah, esqueço. Perfeitamente. Na hora que ia alguém, é, tipo, dar uma volta no cara, podia ser um em 18 oitavo e o outro em sexto. Em Mas na, naquele momento, todas as TVs se voltavam para aquilo. E eu soube que naquela época, a FIA, a, da Fórmula 1, é, Ficava botando fogo na briga do, dos caras. Porque entendeu que aquilo dava. Tava dali dando era like e dislike também. Na época era, que era na verdade muda, não muda de canal. Uhum. É a mesma coisa, Levanta né? Levanta pra mudar. É. Puta, que quer ver tá outra coisa? Tá muito à frente, não é muda e não muda. Levanta é. e Levanta muda de Levanta e muda de lugar. pra quem é mais criativo. Com chinelo, jogar um chinelo. Muito quer ver bom. uma coisa? É... Porra, pra nós, se não fosse isso, da história por trás. Quem ia ficar, rapaz, lotando balbininho para ver todo mundo e, um, e olha um o lutar? <laughs> Sendo sincero. A, Vamos ser sinceros? A briga de Tiro Lipa com Gentili... a Gentili. galera acredita que existe. Os caras encarnaram aquela, aquele personagem e a galera tem certeza que isso acontece. O Algum próprio aconteceu? Andy Kaufman, agora nesse setor aí, ele tinha um, uma personagem que era um cantor de música brega de bar. Fim de carreira, sabe? Underground total. Hum. E ele jurava que não era ele. E ficava, xingava as pessoas, agredia, as pessoas iam ver aquela apresentação. Era o cara que ia cantar. E aí, um dia, num programa. Falou, pô, a gente sabe que é você. Quando é que você vai revelar isso? Não, não sou eu, não. <laughs> ah, Peraí, não é você. Não. Eu, eu chamei ele aqui, chamou, chamou. Eu tinha um amigo dele que imitava o cara. <laughs> e era uma maquiagem de borracha tipo fofão. Sim, sim. E o cara entrou e fez o perfeito. tô dizendo a vocês. Olha só. Ele era muito louco, ele fez um. É. E, velho, ele tinha uma coisa de incomodar a plateia, né? Isso é Brest, incomode a plateia. Ele fez uma apresentação, no meio da apresentação ele falou: vocês estão muito dispersos, vou ler tal livro. Aí começou a ler o livro, a galera riu, primeira página, segunda, terceira, a galera riu. Ele só parou de ler quando todo mundo foi embora. E ele continuou, ele leu o livro todo nessa noite. Mentira, velho. É de verdade. Mas Teve você... uma apresentação, desculpe. Ah. Ele te... parou de apresentação. Ah, minha família tá aqui, minha família tá aqui. Subam 40 minutos apresentando a família. Aí no final, a avó que tava lá, que continuou, ele continuou o show, o povo ficou. A avó era Rob Williams. Fantasiado de que ele só revelou no final. É muito louco ele mesmo. É, velho. Porque que veja, massa. aí a gente chega no Borat, por exemplo. Borat. Não é né, Borat, como é o nome dele é. Eu não gosto muito daquele, daquela, daquele pegada de. Nada escatológico, porque, pornográfico, eu já dou um. Eu acho preguiçoso. Em Bruno. É, é, em Bruno, por é exemplo. porque tá na forma e não no conteúdo, é, desculpa. Pois, não, é. não, não, mas é, é relevante. É, em Bruno, ele potencializou a enésima, sei lá, potência mil. Porque Bruno é desconcertante, né? Não... Bruno, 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 o filme que veio depois de Borat. Dele. Ah, tá. Tem Borat 1 um e 2 e tem um outro, e né? Tem o Bruno, né? é. O eu, não, eu não assisti. De... Eu Ou não. o Ditador, por exemplo. O ditador. É. É. A gente não pode nem criticar, porque eu vi um, um, um short aí do, do Elon Musk dizendo que ele mudou a ponta do foguete por causa do, daquele filme o Ditador, né? porque o ditador faz essa brincadeira ele chega para os cientistas dele que fazem as, garma, as armas nucleares e fala assim ninguém vai ter medo de um, de um míssil que tem uma ponta round assim né bem boluda assim <laughs> pô bota essa porra pontuda porque os nossos inimigos vão ficar com medo aí Elon Musk mudou a... <laughs> mudou do o mesmo. shape do, do foguete por causa disso <laughs> o mundo acabou e ninguém falou pra mim. <laughs> eu vou eu vou fazer um xixizinho aqui vai, vai. eu sei que a gente tem essa liberdade é e... como é que você consegue, não não jogue ainda os personagens não que eu quero estar aqui tá. Né? tá bom como é que você concilia como é que tá essa agenda assim de você conciliar você ainda você ainda atua como publicitário fazendo ao mesmo tempo humor? sim mas não em agência só clientes próprios assim hum. os, os jobs que chegam diretamente para mim sim eu roteirizo, eu atuo em propaganda também às vezes roteirizo e atuo agora mesmo a última sequência comercial que eu fiz os roteiros são meus sim você é, isso é uma você é apaixonado porque... por essa coisa de ser, de, ser, de ser roteirista, né? Gosto demais. Eu nem sei qual é que eu gosto mais: de atuar ou escrever. Eu não é. consigo. Eu não consigo abrir mão de um dos dois. Tem que abrir mão de um dos dois. Não sei. Não você sei. Eu sempre boar que o pessoal fala que ele não gosta de fazer show. Aí pergunta assim: mas por que você não gosta do show? Eu disse: não, é porque eu, eu acho que eu tô perdendo tempo. Eu acho que eu só tô produzindo quando eu tô escrevendo. <laughs> é muito bom. Não é? Muito bom. Eu você é assim. assim? É, é outro barato, cara. É. é... É um momento, é um momento só seu ali, em que você está exercitando sua criatividade, sua visão de mundo cômica ali. É, é muito ímpar, é muito exclusivo, entendeu? Você está apostando numa linguagem, numa direção que você construiu. No palco, eu já tenho um diálogo com o público. Eu já preciso entregar, já preciso pensar um pouquinho no comercial. Então, são rolês diferentes, entendeu? Mas a transformação do palco me interessa muito. Ô Maurício, você, como humorista e roteirista e tal, você conseguiria é, dar uma de, de Andy, Andy Kaufman, uhum. né? E criar um corte. Não um corte, criar uma, uma, uma comunicação que as pessoas não não saberiam se é verdade, se, se é mentira e tal. Você teria coragem de fazer esse tipo de coisa de e exercito? lançar? E, e, e tipo, lançar? Eu, eu gosto dessa liberdade, sabia? Eu gosto dessa. dessa, dessa... Quando você, você se entrega, sabe? Se você se expõe a esse ponto de fazer uma coisa é... e o público sem saber o que é verdade. Quem faz isso é Rockin' Fênix. Quando pergunta sobre o Coringa, cada hora ele conta uma história. Aquela dança mesmo. Eu fiz uma coisa no meu solo de stand-up, né? Eu tenho um solo de teatro, um solo de stand-up, que foi muito próximo ao tapa que o Will Smith deu. Eu combinei e levei uma atriz pro meu show, Casa Lotada, lá no. no finado de Comedy. <laughs> e que era a única casa de comédia de Salvador. E aí, num dado momento, eu ia fazer uma piada que passava ali pela margem. Pare... Ela parecia ser machista, mas não era. Estava bem defendida e bem construída. Só que eu combinei com ela de se exaltar e levantar. E ela estava sentada na frente. Aí chamar um beijo maravilhosa Ela falou, não gostei. e você foi babaca. Eu falei, não, peraí, como é que... Eu... A galera começou a vaiar e tudo mais. Não, você foi babaca. não gostei que você fez... Aí eu falei assim, aí eu fiz uma piada em cima do que ela tava falando. Eu falei assim, mas você, porque, eu, porque eu dizia, eu fazia uma piada sobre Gretchen, né? Eu, eu, <laughs> fica à vontade. E, e aí eu falei assim, mas você já assistiu o filme dela? Eu tô achando que você tá com inveja da carreira dela. E ela me dava um tapa, mas a gente combinou um tapa. Meu óculos caiu. Hum. E aí deu um bafafada nada, que eu queria uma cena fake, pegada de mas no meu solo de stand-up. Boa. E aí deu um corre-nu e eu ia cometer um erro, cara. Eu, eu ia contratar um ator, amigo meu, pra fazer isso. Só que quando um homem agrediu outro, a reação é outra. Já temos um fight aí, meus amigos podiam querer invadir, brigar. Aí eu chamei uma mulher, a galera fica, né? Contente. Deixa ela dar o tapa dela. É. E aí, o clima abaixou, o cara falou: Ficou um climão, eu fiz isso, né? Que você tem que ter um controle do público pra fazer isso. Eu joguei lá embaixo, tapa, óculos caindo. Aquela Pera aí, uh, vai. Eu falei, não, pera aí, pera aí, pera aí. Não, uma situação difícil aqui, mas. <laughs> Senhoras e senhores, aí, Chamarques, -se, não sei o quê, Aí. Que aí eu entro no texto do Laele, que eu pergunto qual é o limite do humor. Mas eu tenho uma pergunta mais importante para os baianos, que é qual é o limite do Laele. Qual é o limite mas, do Laele, mas... Não, rapidinho senhor. Mas a, a pergunta. <laughs> é mas é ter... fake, as pessoas saíram de lá com a sensação não, de. Não, isso é O é limite do, é do laele. É. A pergunta é o seguinte, por exemplo, se a gente cria um corte aqui agora, né? Faz o corte e lança você discutindo com o Serginho ou com o Pedro. Certo, e depois coloca. Maurício discute com o host do Baia Cash e. Abandona o. Você usco. peitaria isso? Ou, ou, tipo assim, você é contra esse tipo Não, de... eu gosto disso. Agora tem que ser bem, bem elaborado, bem bacana, criativo. E é, vocês poderiam e tal. discutir aí, depois a é. criava. O pessoal, tá, o pessoal que está assistindo. Eu não discuto sabe. com o velho, não. Porra. <laughs> porra, mas a ideia é boa, viu, Billy? Gente, rapidinho, nada contra envelhecer, não. Até porque outra opção é morrer, então. É é, é massa, eu é. acho. Depois... Não, e outra coisa, Rei, você tem lugar de fala. Olha o seu é cabelo. Aí. aí, ó. Aí, ó. Seu amor velho amor fômico, de Deus, seu né? idosofóbico do caralho. Qual é o limite do Laele? Vai lá. Não tem limite do Laele, né? Eu tô sofrendo com isso, tenho 44 anos. Tem que pensar que palavra não rima para poder falar. É triste isso. É triste. Sabe? Ah, um bives. Vamos parar, gente. Que suco de cargives. Tem amigo meu que, se eu me distrair, fala assim: ah, hoje tem jogo no Pituaçu, ele nem rima mais, vai ter jogar onde, papai? Então, difícil. Entendeu? Não tem limite, o problema é esse. Mas eu, eu sigo levando a palavra aí. Eu fiz um texto sobre ele em São Paulo, que foi uma coisa de adequação do discurso, que eu não sabia se ia dar certo. Eu fui fazer show no Hilários. Falei, pô, eu quero levar o Leile pra lá. Mas aqui ele é por identificação lá é por curiosidade, é uma exportação, né? Aí eu falo da gíria, explico ah. como ela funciona e ensino o cara, mas eu ensino fazendo ele de vítima. Eu falo, "Boa, assim. isso é muito bom." Agora Esse ele é, pegou, né? Pegou, pegou. Pegou no Brasil, né? Pegou no Brasil. Eu faço o texto lá ele aqui tem um tempão já. Quando tem alguém na plateia é, que não ele É, ele era originalmente nosso, igual açaí, ninguém conhecia. mas... Eu vi lá ele que... nascer assim em 2006, eu achava ridículo. É. Os cara... Eu também nunca gostei. É besta demais, velho. É. Que besteira, o um negócio quinta tá série errado da porra. É. Agora, Agora se você não fala, você sente assaduras. Assim. Agora. <laughs> tem um lá ele, rapaz, que assim. Porque tem também o, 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 Um ranking de lá ele, né? Tem. E. O maior lá ele que eu já vi. Foi de Léo Pirão. Você conhece Léo Pirão? Conheço Léo Pirão. Na Propeg, uh, na época... É Você sabe, né? Porque, porque é uma parada que eu vi na hora, velho. Não foi ninguém que me contou. Eu, <laughs> eu, na <laughs> eu época, soube. eu trabalhava eu na Propeg. Eu não Propag. lembro quem me contou. Pois é. E aí virou uma história de publicidade. E na época... Não existia o lá, ele, Você sabe disso. Ele né? pode ter nascido aí. Ele pode ter nascido aí. Em agência de publicidade era um horror isso. Você não podia falar nada. Exatamente. Isso toda hora. Ficava aquela quinta série o tempo inteiro. Uma semana. Né? Uma semana falando disso. Aí Léo Perão, aí todo mundo falando coisa que gostava, naquela, naquele ócio que acontece às vezes numa, numa criação de agência. Aí todo mundo falando uma coisa que gostava de comer, não sei o quê, parará. Aí Léo Pirão disse assim: rapaz, eu. Eu gosto daquele, daquelas mortadelas, assim, bem grossa, bem grossa. Meu irmão, eu gosto tanto daquilo que eu boto uma daquela inteira para dentro numa sentada. Oh, oh, oh. Aí é nível profissional, meu. Esse foi o nível Hapi que eu, eu já vi, eu, assim. eu... Meu irmão, Esse na hora que isso série aconteceu, raiz, tipo, quinta série raiz. Não, mas ele, tá, ele chegou a salivar e aí foi, foi bonito. Saís, foi bonito, foi bonito, foi, foi bonito. bonito. Na hora, galera, foi meu irmão, artístico até. É. Imagine. Foi tudo foi, foi, foi uma coisa linda. E na hora todo mundo levantou as cadeiras, aquela gritaria. O... E ele demorou um tempo. Aí ele, peraí, aí, peraí, peraí, aí, peraí. Aí. Pera aí, não, agora já foi, pai. É. Não existe ela ele para poder anular. Mas esse eu, eu acho ela, que eu ela, ele, salvava não salvava, não. Salva, não. Salva. não salva. E aí... a sociedade é, progrediu tanto que se você falar, se um paulista falar lá ele, o, pa... o baiano fala, você não tem o um lugar é. de fala para falar é. lá ele. É. Não é assim, não, não venha, não. Não venha com seu lá ele troncho de lá pra cá, não. Muito bom, velho. É, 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 é incrível. A gente vai isso, tentar né? fazer esse corte aí até o final. Não, ué, eu acho. Um corte fake. É, corte fake. Não, a gente vai fazer um corte depois fake. Depois você né? levanta, sai embora. Bora. Tal, de a gente tirar. meio que já vinha, já vinha brincando com essa ideia. Talvez se eu desse um murro em Billy. Eu acho. Voltou essa história. <risos> de <risos> novo. E o pior, você não sabe, Maurício, é que eu. Tô tô eu tô e, e, fisicamente, eu estou entre um e outro. É, o morro vai pegar em você. Eu já pedi pra mudar pra esse lado aí que você tá. <laughs> para não um, aparecer. você dá um grande grito na hora lá, ele sai do meio. Né? É, e larga pra lá, né? <laughs> pois é, é verdade. Agora vamos. Que vamos. E interação, tem interação aí, cabas? cabas. Que o papo tá bom demais, viu? Vamos que vamos. Vinícius, faz o clickbait mesmo. Aí os caras já estão apostando Boa, na ideia Boa, velho. Vamos fazer isso mesmo. Boa. Agora a pergunta é: quando terminar o programa ou no final do Não, programa? Durante o programa, vocês vão pensando aí, vocês que são roteiristas. Apareceu um tema aqui. Exato, é. e aí começa a discussão aí. Seria a máxima uma discussão inflamada em cima de um assunto muito idiota, mesmo. Isso é ótimo. Pegada choque de cultura. É. Sabe? E a gente eu... começar a discutir uma parada muito nada a ver, assim, sabe? O cara já é cortado no prato. Aquela está feijão em cima do arroz ou do lado. É, mas aqui mais regional, é, né? aquela já é no papel ué. ou no prato? Você tem que pensar que você é um profissional, brother. É isso. <laughs> A gente vai se morder todo aqui, viu, Sérgio? Pra poder fazer esse parecer real. Que a gente tá brigando por causa do, do, do feijão em cima ou embaixo. Depois ainda pode surgir um subcorte dizendo que a gente tá criticando o Acarajé Cortadinho, que é um podcast é, é, dos, dos próprios. Pra poder dar mais briga Dá ainda. Mais briga ainda. Boa. Exatamente. Porra de Acarajé cortadinho. Acarajé né? cortadinho Boa. é um outro podcast, irmão. Você tá falando isso aqui por quê? Lá ele mas interagir. É... Como é, gente? Mágico em Salvador, lá ele interagir. Interagir não. quer dizer, né? Não. Não. não pode interagir, que é lá ele. Porra, mas aí eu acho que ele tá cismado, velho. Ele tá cismado. Não, ali é. um pouco de hipoglose, pasta <laughs> d'água. <laughs> Google bala. Gula, né? Gula. Gula, é gula. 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 gula, gula. Pegou, é. pegou, pegou, gula. é gula. Esse é o cara do Bahia, né? Eu o... entendi. É, o Jaí. Jair. O Jair. O Jair. Gente em 82, demais. a resenha era perguntar se você tinha visto o pau de Éder na seleção... Espera aí, jovem. Não era? Que pergunta é essa, rapaz? Na seleção brasileira. Ponta esse... esquerda, é. Éder. Então, na verdade, esse aí, esse daí é o primórdio do Laele, né? pelo jeito. É o Laele primitivo. Parece que já é uma entidade que já está aí, né? Já é uma entidade, é. Com uma entidade, o Laele é uma... eu, eu, eu tenho a... a sensação que o Laele nasceu do Laela. Falava-se Laela para não falar desgraça. A Laela lá. E daí... Evoluiu pro Laele. Eu... Mas é um negócio tão sem sentido. É ruim, Ela, Lá ela. Lá ela é. Laela. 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 É, mas tem aquela coisa de assim, é. Aquele, aquele que não pronunciamos o nome, é. uma coisa assim, né? Talvez... Mas aí já é faz morte. até mais talvez sentido. Mas talvez né? essa raiz do Harry Potter esteja no Laele. É, o Laela, Laela, é. O Laela, viu? Vem cá, Caetano Veloso já viu você imitando ele, por acaso? Não. Já, Eu fiz alguns vídeos, a galera marca ele, marca a menina. Como é o nome da produtora dele, a mulher dele, que eu esqueço? Paulinha. Paulinha Lavigne, né? e tal. Eu tenho a sensação que o imitado não gosta. Eu não tenho essa expectativa. Ah. Porque o caricatura é feio. Entendi. Entendeu? Um, um dia eu vi Caetano um menino imitou, ele foi até no, no altas horas. Aí Sérgio Gran falou: "Ó, oh, ele vai imitar você. Pode?" E eu vi o desconforto. Hum. Caetano fazer assim: "Não, para mim tudo bem. Não tem problema nenhum. Agora uma coisa, só não falo ou não." Porque eu não falo ou não. Quem disse isso foi Walter Franco no disco cabeça. Não, que eu não observe o contrário das coisas com uma possibilidade de algo imprevisto, não é isso. Mas dizer ou não eu não falo. Isso é coisa de humorista novo, que não estuda, e quer botar ou não na minha boca, né? Lá ele. <risos> <risos> mas ele falou isso mesmo, assim, lá ele, ele falou. E você via ali algum desconforto. Ele é engraçado que eu fico ouvindo essa voz, porque dentro da caixa do crânio, a nossa voz é diferente, ela reverbera diferente. Então essa coisa nasalar aí, me confunde um pouco, mas foi legal. <laughs> não gostou mesmo. Não gostou? É feio, pô. É igual é. a caricatura. Você fica, porra, não tá parecido, não. É, todo mundo fala isso, É, velho. não tá, tá igual. Você... Mas, é. não tem, mas não tem aquelas. Eu não tô querendo apaziguar, não, viu? Rapidinho. Por mim, se a briga com caetano é problema Eu seu, comecei viu? a me caetano por causa de um comediante sensacional chamado João Cláudio Moreno. Que ele fazia caetano. Eu gostava de uma menina e ela gostava de caetano. E aí eu juntei as duas coisas. Isso eu tinha 16 anos. Aí João Cláudio Moreno fez na escolinha. Eu falei, caralho, mano. ele fazia assim com a cabeça, falava e... e ele falava muito ou não. Acho que Caetano deu uma alfinetada nele. Ele imita, a... ele faz Caetano cantando com o Gonzagão. Velho, desse Gonçalves, é o timbre, é um negócio. Porque assim, ele é hiperrealista mesmo, é um negócio louco. João Cláudio Moreno, Chico dirigir dirigia ele e tudo mais. Eu imitei por causa dele, desse cara, mano. Mas você, ah, pronto, mais uma vez essa coisa da imitação, que é algo que realmente chama muita atenção das pessoas, né? É, não é exatamente o timbre, né? Não, não. Mas tem que se aproximar. Depende muito do que você vai fazer com a imitação, entendeu? Por exemplo, se eu não canta, aí você vai fazer Caetano cantando, porra, me fudi muito. Sim, né? Sim, sim, sim. <laughs> eu mesmo tenho uma imitação que todo mundo. Ô, oh, louco! Aí, eu. Pronto. Aí, Silvio Santos. É quem é? Silvio Santos. <laughs> não. Brincadeira, bicho. Maravilhoso, Belém. Mas, no, Adorei. no caso de Caetano, não tem. Lógico, quem tem que dizer o lugar de fala é de Caetano, né? É... Você vai gostar ou não. Mas, assim, no caso de Caetano, não tem umas figuras que são, tipo assim, que ficam. que ficam engraçadinho, tipo, bichinho de pelúcia. Caetano não tem, por ser um cara que, que tem esse cabedal intelectual todo tão. As pessoas veem nele essa referência desde sempre. Um cara que pensa, que tem grandes ideias. Né? Não é meio. Tipo assim, passe em branco. Não, é um... não chega a ser ofensivo, no caso dele. Eu nunca senti nada ofensivo. Como assim? Não entendi. Não, tipo assim, não, não tem como a imitação de cartão. Não fica ofensiva. Não, mas eu acho que é uma questão de, de, de estética mesmo, de vaidade. Você olhar e dizer, é. porra, mas eu não falo assim, é. eu não faço assim e tal. Mas não, eu, não, eu não acho que ele se aborreceria, não. Mas dizer que ele vai gostar, acho que não. Mas tem os que fazem mais sucesso, as imitações. Eu fazia, é eu, fazia eu gosto de fazer no, nas apresentações, ah, ele ela... cantando alguma música, né? Vá. Só que eu toco pouco. E é verdade, não é falsa modéstia, não, gente. Eu engano as pessoas. Mas isso não é técnica do não? Eu fiz aquilo da outra vez, foi maravilhoso. Aí, eu vou falar de um cara agora, pra mim é ícone da música brasileira, que tá sendo muito mal observado, né? Porque essa desconstrução melódica que ele faz é um negócio surreal. Esse afastamento da coisa da música, né? Uma mistura de bolero, blues, um pouco de deficiência hormonal. Eu acho maravilhoso o que faz. Olha, se você não me ama, então não me ligue, não fique me fazendo queixas. Não faça como as outras têm feito. Maravilhoso que minha vida é sofrendo por causa de uma mulher bandida. Já teve noite, essa parte eu acho maravilhosa. Que parece que ele vai encontrar algum fio de lucidez sobriedade, mas a loucura segue, né? Já hum. teve noite de eu querer hum. beber veneno. Hum. Muito obrigado. <laughs> Caetano, senhoras e senhores. Aí eu faço essa mistura, né? De, de ele cantar lepo, lepo cantar as músicas assim. Não, então, peraí, acho... você vai ter que cantar, pô. Eu pedi pra você cantar. Ah, agora aí, é. Aí, é. E vai descendo, vai, Caetano, cantando aí, isso. É isso né? que a galera faz, só quem disse que eu toco. Olha lá. Cândido Sena imita o Serginho cantando, eu não vejo, quero ver. Conheço, ah, é. Mas ó, o Adelmo Casac que você citou, Adão, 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 Adão? Adão? Ele, ele, é um, Ele faz os colegas artistas, inclusive faz a gente também, faz como não, se fosse. Já, faz. Não, ele é ele bom faz demais. Faz, velho. Tá tal tá, que você chora, você se, você se embola no chão da risada. Ele devia fazer isso? Lá, no ele. Shows, né, ele faz isso? Ele devia fazer. Rapaz, não, ele não E faz. Você sabia que ele fez ele teste para conseguir... fazer Gonzaguinha? De pai? É mesmo? É. é olha, e aí ele acabou sendo aprovado para outro papel. Ele, ele tá no filme, ele faz um soldado que ri, de um... o cara pisa na merda lá, alguma coisa assim. Ele tá é. no filme? A Delmo, ele é um talento é, é fora demais. do comum, né, velho? É demais, velho. Assim, eu me lembro que eu conheci a Delma. E o no ser humano da né? melhor. O ser humano maravilhoso. <laughs> eu me lembro no Fama, velho. O cara, né, foi um dos primeiros realities brasileiros vencido. Ele venceu o ele tirou o segundo, segundo lugar? Não. Segundo lugar, né? Ele é, representava o garrido era. Mas é tipo tapa ali. Ele ficou em segundo lugar, mas ele ganhou, na É, também acho. Também acho. Tive essa sensação. E eu falei, rapaz, esse cara daí é incrível, velho. É incrível. Tá aí, mas aí fica aquela pergunta que a gente estava discutindo aqui. Por que, que as pessoas que todo mundo concorda que é incrível, mas que. Porque volta aquilo que eu falei no começo, que a gente tem que investigar melhor aqui. Inclusive, a Força Estranha de Billy. É, é. Também, tem esse aspecto também. Mas um, um, um mais importante é, é. Estamos na era do ridículo? Parece, né, gente? tô no meio feio, né? É tudo Porque, meio veja, a cabeça, cabeça tem razão. Veja, a gente. É, e eu, eu, eu falo isso porque a gente teve aqui, do mesmo jeito que você, grandes artistas, mas de uma competência, de uma cabeça, de uma capacidade criativa. Maravilhosa. É, então, tipo assim, e, e todo mundo diz, ah, o próprio Lazo, pô, o cara é uma referência. Pô, todo mundo diz que Lazo é referência, mas quando chega na hora de pagar o ingresso ou não paga o ingresso e a gente tá, tá, tá vendo é, cada vez mais é, fenômenos como caneta azul. É. Azul com todo caneta. respeito, ou Azul Caneta, mas com todo todo respeito. Mas assim. Eu acho que. É, é, mas é desigual, cara. É, pensando aqui livremente, essa velocidade que a gente assiste as coisas está baixando o nível de qualidade que a gente exige. Eu não consigo ver nada muito elaborado nessa velocidade. Hum. E a gente assiste tudo assim. Agora a gente tem que escrever comercial de cinco segundos. Essa conversa aqui é ela essa conversa que a gente está a, a gente está quendo aqui. Daqui. Provavelmente não. Provavelmente não. É. Então vamos... Não, de... vamos aí é que tá. não ali, né? Eu acho que... Eu discordo. Eu acho que engaja se você transformar ela em um pequeno corte. É. Ou seja, é a gente, a, a gente tá querendo consumir pílulas. Né? A gente não quer mais comer um prato feito. Não. não. A gente Sei não de quer uma mensuráveis... Ou perecereis? Gente, tem gente assistindo o filme em velocidade acelerada, velho. Não. não. É isso. É isso. É, exatamente. Tem. Tem. exatamente. Tem. Eu Assisti. me recuso, eu não acelero o áudio. Eu, faço, eu digo que eu faço a aceleração natural. Pedro mandou um áudio pra mim três minutos. Bota aí, Pedro. E aí, Maurício, beleza? Como é que você tá? Eu pulei. Ah, velho, então, deixa eu te falar uma coisa. Eu vou falar que pulei de novo. Ah, então, o jovem é o seguinte, Falar, eu osso. Ah, mas deixa... Eu pulei. É o meu máximo de estresse que eu permito, mas eu não vou mudar o timbre de voz dele. Eu não tenho, às vezes, 30 segundos para ouvir um áudio. Que loucura é essa? Eu ouvi coisas piores. Eu vi os meus alunos dizendo: tem gente que não assiste <laughs> em velocidade máxima. É, olha gente só. Que não assiste. É. Podcast sério. Assim, é, é sério. mesmo. É. Falou mesmo. Ele falou que Agora, podcast. Que não eu vi poucos inteiros, assim. Eu vejo os cortes. Eu vi pouco. Pronto. É isso. E mesmo quando eu vejo o inteiro, eu vejo fracionado. É. é. Mas aí é massa, porque tá ali como uma, como uma biblioteca. É. Né? Exato, exato. Que você, assim, acessa, que você acessa quando você quer, né? É. É isso, velho. Muito louco, velho. louco, Bili. Vou dar um murro em você. Ou de novo, mano. É e interessante. A gente tem um corte aqui do Baia Cast. Pelo fato de ser. Ele tem quase meia hora. Pelo fato de ser corte, foi muito assistido no YouTube. Porque né? você um... enganou a galera. Você botou e... lá corte, Exato. mas tinha meia hora. E a galera, exatamente. E eu, é o que a galera mais assiste. Ela, sugestionada, foi lá assistir a... <laughs> Exatamente. Rapaz, eu isso sei é o seguinte. Grave. Vocês estão brincando com essas coisas, isso é muito é grave. É gravíssimo. Velho. Serginho, eu não sei se você já teve a oportunidade de ver uma criança hoje em dia assistindo YouTube. Eu não sei se você já teve essa oportunidade. É assustador, velho. Ela assiste os primeiros 10 segundos, ela muda pro próximo vídeo. Aí ela assiste mais 10 segundos, ela muda pro próximo vídeo. E ela já tem um timing perfeito de pular propaganda. Ela tá com o dedinho assim, ó, quando dá 5, 4, 3, 2, tal, aí já tá no outro vídeo, aí ela vai pro outro. E eu falei assim, porra, porque a gente, nossa geração, e aí eu posso botar todo mundo aqui na mesma geração nesse sentido, quando a gente ficava quietinho assistindo TV um desenho animado não era o desenho animado era o programa da manhã era o programa da manhã que você assistia ia tudo. aquilo tudo velho os games as brincadeiras exato, as cartinhas tudo cartinha tudo não tinha negócio de ficar zapeando e você via ali o desenho ah, que, que você não, não gostava zap, verdade é o Depois desenho merda lá de vem novo. merda mas eu assistia todo aquela porra ali ó era. esperando chegar o remake que eu gostava porque você correu o risco de perder você... exato mas gente era melhor mesmo vocês realmente acreditam que era melhor eu acredito a gente não tinha opção gente Porra, gente, mas mas, não, mas isso bem. dava uma diversidade também, coisas, velho. Dava a diversidade a gente, também. É, mas eu, eu realmente, eu tô no mesmo time que vocês, mas eu penso hoje nas possibilidades que as pessoas têm hoje. Minha filha tem hoje. A possibilidade dela estar tá assistindo algo que não é nem no idioma dela, cara. A gente não sabia nem o que era inglês, cara. Que existia. É. Sabe? A, a gente acha que a gente tem esse. Na ó, época não tinha nem Sky, era a antena parabólica, quem tinha é, grana. É, é, exato. Ela. ela, ela, ela Escolhendo... não essa parte da variedade é massa mas tipo assim a velocidade que eles estão consumindo isso que é louco é isso de a novo, questão será que a gente, tá, a gente não está sempre querendo achar que a nossa época tem né, caindo sempre nessa, nessa olha Cabas, tem isso sem dúvida mas por outro lado será irmão que essa galera que está tendo acesso até aula de latim se quiser aula de italiano tudo de graça em aplicativo e tudo será que eles estão conseguindo se aprofundar e aprender essa pergunta: Será que eles estão conseguindo parar e aprender? A ou eles só é, têm isso à disposição? Será que é preciso se aprofundar hoje? Assim, eu vejo. eu Estou fazendo aqui o advogado do tipo, Thiago. Será que a gente está preso aos conselhos Lá que a gente tinha? Até sobre isso, será que é preciso se aprofundar hoje? Você tem que saber realmente todas aquelas fórmulas que você tinha que saber. Ou as pessoas estão sabendo, né? Sobre tudo um pouco. Não estou falando. E não sabendo nada. É, também tem isso, né? Mas não ele... sei o clássico a gente fala sempre assim, vai ter clássico de música hoje será que é necessário ter clássico nos contexto de hoje ter um clássico da música tipo um djavan quem vai ser hoje esse clássico a pessoa boa aquela pessoa Adão Negro é. eu acho mas Adão Negro já não é mais dessa dessa da geração tô falando entendeu aí a gente vai e continuar você acha que então, ele tá falando região? algo de hoje digamos É, algo uhum. a, da, é. da geração não, digamos é da... Anitta. será que a Anitta é. vai ser Anita vai ser um negócio tipo assim Oh, ah, Dalva de Oliveira. Tipo, será que a Anitta. Dalva de Oliveira Sei é lá, isso. Gal Costa eu lá, lá ah, Cartola. É. Que será que a Anitta vai ser Gal Costa? Clássicos? Quem são as, essas referências? Os clássicos, né? Tipo... Essa é uma, uma pergunta que eu me faço sempre. Será que, que a Anitta vai ser estudada, por exemplo, na aula de português? Será e... que vai ser Naldo? É... Será que Naldo? É. Pensa em qualquer um aí. Tá rolando aqui. rapaz olha eu não Será tenho que do essa... mesmo jeito que tem o um negócio do triângulo das Bermudas o pessoal não vai na, lá na frente <laughs> achar que realmente o Nirvana a, a, o Nirvana existiu por causa de Naldo e o interessante <laughs> é, é isso o Naldo hoje é mais conhecido que a música dele às vezes é, a, ainda tem música. isso é. Daqui a pouco ele vai aparecer mas olha só problema. galera isso aí pronto isso volta para uma coisa que a gente tava conversando offline aqui no início de tudo e normalmente é. a melhor qual é exato, é mesmo a gente tem que fazer isso. Você fala o seguinte: é. quando a gente entrar aqui, deixa dá uma ligado, GoPro, dá, dá de, é ou uma GoPro que seja só para ficar aquela mosquinha pegando quem tá falando aqui. Mas a gente tava falando desses fenômenos, né? Qual é a fórmula que faz determinadas criaturas é, assim acontecerem na internet, né? Criaturas, não tô falando de uma forma de pejorativa, não tá. É, e a gente fica buscando, acho que todo mundo que trabalha na internet, qual é a fórmula do sucesso, né? E Naldo, olha que coisa interessante: um cara que estava meio esquecido da música, que teve aqueles hits que aconteceu por um, dois verões. Ah, e aí, novo, do nada. Aí, ó, é ele... cantando aí. E ele re reaparece com uma coisa interessantíssima: um grande mentiroso. É. Ele virou um, assim, não, história eu... de pescador. Como é, que eu disse? é história não, não... de pescador sem ser pescador. O cara vira e diz assim, quem trouxe Gisele Bündchen para o Brasil fui eu. No carnaval, pá, pá, porque eu liguei para ela, mandei uma mensagem, a gente trocou o WhatsApp. papapá. E aquilo vira uma história tão curiosa que vira um corte maravilhoso. E todo mundo quer assistir as mentiras, Rinaldo. O que é que vem agora, né? O que é que vem... Né? É, velho, só, só usando o CBD preço. mesmo. <laughs> o e agora, LSD. Vocês, como, como publicitários, <laughs> se os caras dão a. Ó, vocês vão trabalhar essa informação do meu produto, como é que vocês vão lidar? Vocês sabem que vocês têm que engajar, tem que vender o produto. Nessa época, como é que vocês pensam? O que é que vocês. Ah, vou ter que estudar, vai ter que ser Você mencionou mentira, tal? O, o, o. nesse sentido aí, aproveitando que Billy tá falando, você mencionou o comercial de 5 segundos. É isso, a gente tem que ser adequar. A adequação do discurso mesmo, não tem muito o que fazer, não. A gente tenta uma coisa ali, outra aqui, mas a gente vai ter que atender a velocidade do jeito que vem e se comunicar, entendeu? E gente... Faustão falou assim outro dia, brincando, né? Saindo do, do Roda Baiana, ele falou assim: que você che... na faculdade, você aprendia que você tinha que prender nos primeiros cinco segundos. Hoje, é. hoje só, tem só tem cinco, cinco, cinco segundos. <risos> <risos> é tipo é. isso. Rapaz, quer ver uma coisa interessante? Você lembra da... Como é que faz um texto, em cinco segundos? Me, é, me, me perdoe a minha ansiedade. Não, cara. fique Valeu, tranquilo. É eu desse... também estou esperando. A, a, eu quero saber como é que ele faz. Dolly Guarana. <laughs> Dolly Guaraná era, de repente era um grande messias que estava anunciando os novos tempos. Você chega assim em fevereiro e larga um Dolly Guarana, Feliz Natal. E solta. Em fevereiro. Viraliza. E tá pronto o seu texto em cinco segundos. E aí volta aquilo que você estava falando, viu, Serginho? É o tempo do ridículo. É o tempo do ridículo. Eu Vivemos acho. a era do ridículo. Está lançado aqui as bases aqui desse novo. Desse, o Zeitgast. É, é, hoje é esse aí, viu? Vivemos hoje a era do ridículo. É. Né? Quer dizer, então que você vai fazer. Eu gosto tanto do, do daquele jingle da Spalazani, velho. É? Spalazzani não tá me pagando nada. Não um abraço pessoal da Spalazzani mas aquele. É, Espalazani pra você. Eu acho onde de ouvir aquilo. Eu nunca ouvi. Todo não. dia eu ouço o Também não. Eu sei, conheço <laughs> o nome, Espalazani, mas é, o uma... é um laboratório. É. Tem uma música do nada que eu vou falar de Ana Carolina, que parece um jingo. Toda vez que começa, eu, eu mudo, eu falo, puta, vai trabalhar. <risos> <risos> Me olhando, te querendo. Eu fala puta tá aqui, parece que vai dizer Spalazzani. <laughs> Mas parece um jingo, tá ligado? Dá vontade de conversar com algum amigo. Te querendo esse exame. <laughs> é, <isso, risos> é, exatamente. Por aí. Mas eu nem a... conheço ninguém desse Spalazzani, viu, gente? Mas deixa um abraço pra rapaziada, porque realmente eu gosto do jingo. Mas tem um lance é. também de Djavan. Javan, aquela é, açaí, guarde, que todo mundo até. até eu vi, tem dia eu... que ele para pra explicar, mas mesmo ele explicando, você não consegue entender. É porque às vezes. Mas é, é, é isso foi, meu, mas né? isso foi meio ridículo mesmo também. Isso foi meio ridículo também, porque ele fala, eu vi já, recentemente ele falando sobre isso, que ele tenta explicar para as pessoas, mas aí já a coisa já se tornou. Se tornou é tipo tapa, é tipo assim, não tem mais como explicar, velho. O pior já foi. foi o. Como é? Não sei o que lá em como é? Juntos, já, de aí, não. A é foda, Juntos, Juntos de foi é foda, velho. Juntos de foda. É, mas aí, vamos lá então, botar mais mais ah. pimenta de baiana na conversa. Vamos. Porque muitas vezes chega aqui, seu Maurício. É. Aí eu perguntei <laughs> isso, inclusive, a Pedro Pondé. Pedro, um beijo para você. É, existe música ruim? E aí eu, eu, eu fiz essa pergunta de propósito, porque existem algumas coisas hoje que são assuntos proibidos. Então você não pode falar que existe música ruim, sabia? Não pode. Ah, é? Né? Não, não pode. A música é boa para é ruim para mim, mas é boa para você e tal. Eu, Pedro, eu, Pedro, eu não consigo acreditar nisso. Eu, Pedro, e eu não tenho vergonha de falar. Porque eu acho o seguinte, velho. Porra, um cara para pra compor é, e chega e faz assim: não, eu eu, eu eu vou compor aqui, vou parar pra compor. O cara compõe, o cara. Pá. Aí vem outro que diz. Senta, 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 desce, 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 bota o boneco, bota o boneco, bota o boneco. E eu vou dizer que isso tá na mesma prateleira do que o cara que pegou ali. Tem uma reflexão profunda daquilo. O cara botou um monte de nota que me traz emoção. Não vou dizer de nota empenada, não. Mas me traz emoção e tudo mais. Inclusive que dialoga com a botar, letra, né? Notas que dialogam, que dialogam com a, com a letra. letra. Eu não posso botar. Eu, Pedro, eu não consigo botar isso no mesmo sexto, velho. Não, eu não, não consigo. Eu acho que a expressão cultural tá valendo, mas vamos, vamos, vamos. Pronto. Depois. Falar. Expressão cultural, olha isso. Isso é uma expressão cultural, mas música é uma outra categoria, eu, é a minha opinião. Eu, é. E você, Sérgio? O que você acha tô disso? Eu tô ouvindo, só as coisas complicadas mas da barra. Vamos lá, é preta, você preta, fala... pretinha. Preta, preta, pretinha. E aí? Porque eu, eu vi uma vez a Ivete falando Pera sobre. Peraí, mas isso. você tá falando só do, do, do refrão. Abre não. a porta e a janela. Não, se fosse tem preta, vezes, preta, é. pretinha, do início ao fim, como são as músicas de hoje, é, nego. É, é. Aí o, tá complicado. O Maracangalha né, que, que ele fez, e depois de 11 anos, ele bota o resto do, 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 do. O Dorival bota o resto. O que eu tô falando é o seguinte: a Ivete tava explicando sobre isso, que é entretenimento, certo? Que você vai botar no carnaval, vai botar não sei aonde. Você não vai pegar, por exemplo, eu toquei uma vez com um cara que eu adoro as músicas dele e contrataram ele pro. Réveillon, e as músicas dele, né? A mulher falou: Ah, suas músicas são cool e pediu para eu gente acho parar. Cool, é, cool. <laughs> a eu acho cool. Eu também acho. Mas cool. o problema é que a gente teve que parar no meio do do, do show, que ele tocando o, o pop rural e foi uma coisa muito. Ah, eu achava que suas músicas a gente parou no meio do show. Porque tava todo mundo ficando triste. No <laughs> Entendeu? Então, tem, essa, tem a música que é, vai fazer o cara dar risada, que é uma piada, uma brincadeira, e tem a música que o cara vai refletir. E, e acho que... A sensação que eu tenho é que algumas músicas, principalmente do carnaval, são músicas para quem não tá sóbrio, é música para quem tá bêbado num Perfeito. calor de 42 é graus, aí, tomando empurrão. Então não importa o que tá tocando. Opa. Eu vi a galera dançando no jingle do iFood agora. Quebrando mesmo, eu falei, pessoal. É porque já parou aqui Então tem isso mesmo velho. É. E, e eu tô com você, velho Mas eu queria te ouvir, Serginho, sabe por quê? Porque você é, você, <laughs> sabe, você sabe qual é o caso eu, eu fui me aprofundar um pouco mais Sobre o Adão Negro Quando eu passei por aqui hum. E assim, e você é, Porque música é emoção É emoção Da própria melodia Da harmonia E da letra então, um conjunto harmônico né? que lhe traz emoções. E para mim, música boa é isso. E eu acho que você faz música boa. Então eu queria ouvir um compositor, um músico, botando você já na fogueira santa de Israel. É. Pra você falar sobre isso também, porque é uma parada que amém. eu tenho. A amém. amém. Como é, pastor? Amém! Eu quero que você fale sobre isso. Primeiro faça a sua oferta, depois <laughs> fale sobre isso. O dízimo 30%, trigésimo, tri trigésimo. Fale-nos sobre isso, no, é, termine sua água, que é o tempo que você está pensando. Rapaz, não, <laughs> eu Não, na verdade <laughs> não. Serei sintético. Boa. Porque é o seguinte, na verdade, é a vida toda a gente se ocupa disso, né? O romântico-cabeça, diretor técnico. Pra... Romântico, ele vai querer também falar. Eu, eu já cheguei à conclusão. Então tem um quê de Krieg, não tem o um quê de Krieg? Um Krieg. também? Ah, Krieg. Ele é o Krieg sem derrame. Eu faço. Agora, antes Papai. de você falar, eu tô te dando mais tempo ainda para pensar, viu? Antes disso, a gente <laughs> quer ouvir você que está assistindo aí. Hum. Eu quero ouvir você, mas assim, Boa. sem o medo de, de julgamento, de, poxa, é politicamente correto ou não. Você acha Boa que Gina, existe tô no ar aqui no música? No você, então, aí. <laughs> você acha que existe é. música? Boa, a gente pode colocar no mesmo sexto a música de Carlinhos Brown e a música do desce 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 sobe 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 sobe. E quando é engraçado, quando você entra no cifras.com, letras.com.br, tá lá. Sobe, sobe, sobe. sobe. música sobe, sobe. foi feita pra. Desce, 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 desce. Parece pra sensorista. Né? crossfit. É. crossfit. Não, senta, senta, você... senta, levanta. Pô. Existe ou não existe? Me ajude aqui não, tá. a entender esse fenômeno. E com você agora, por favor. Tem uma coisa massa que você. Que, que é das legendas dos seus vídeos, que quando você fala. Desce, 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 aparece assim, desce quatro vezes. <laughs> é, foi o meu editor, Rodrigo França. É, eu sou legendista, achei aquilo massa. Falei, é, que foi, massa. Ideia, foi piada dele, piada do editor ali. Boa. Ficou ótimo aquilo ali. É, veja só, velho. Preste atenção. Vou falar pra vocês. Existe música ruim, sim. Olha, Vinícius já fez. chegou aqui chegando. Existe já música. Foi. Esse foi sintético. Hum. Existe <laughs> música ruim, sim. Acabou. E nem Acabou. bebeu água. Não, e nada. Tá lá digitando, tá de boa. <laughs> velho. Tudo está no seu lugar, graças a Deus. Aí, ó. Porra, o cara o cara é poético até nisso. Não, não. Até na hora de falar. Isso aí. Tudo Bem, está no seu no lugar, palma. graças a Deus. Não tem. Isso aí não tem, não tem... É porque, veja, a gente tem que olhar que, é, como o Piscite falou aqui, eu já elaborava isso antes, mas ele sintetizou de uma maneira brilhante para mim. Que é o seguinte. O cara lá, que, que grava senta, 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 o cara tem uma educação de oitavo mundo. É, tem isso. A polícia chega, como o um menino relatou para mim uma vez, eu tava no Congresso da Paz, o menino falou assim, Iuca, pra Iuca... E que você tomou cinco tiros, tudo bem, respeito sua história. Mas lá na Avenida Peixe, todo mundo que eu conheço já tomou tiro. Entenda, o cara não tem. Bicho, não tem, poder, não tem como você querer rebuscamento da rapaziada. O que eu quero dizer é o seguinte: eu sou uma exceção, sou um filho de família humilde, saí de lá do, do, do interior, uhum. inocente, puro e besta. Mas eu tive acesso à educação formal de qualidade. Isso, é. Inclusive, no nosso projeto eu falo isso, que, que o, no, não foi a arte que que deu uma oportunidade à vida a gente, foi a educação formal de qualidade. Entendeu? Então, um tempo de correr, velho. Eu tive essa a educação formal de qualidade diferente de toda a minha família que está no interior, que não sei o quê. Então, aí fui, consegui acesso à universidade pública, aí vem aquela discussão política. É. Mas resultado, veja, Quer dizer o seguinte, não tem como eu pegar a caneta azul para escrever, ou de qualquer outra cor, e, e escrever caneta azul, azul, caneta. Não tem como, velho. Não tem, porque... Não sai. Não sai, velho. Não sai. É, é imexível, como diria o, o político lá, né? É. Você tá querendo dizer que você não consegue alcançar isso. Eu não consigo alcançar. Não tenho competência também para fazer isso. Uhum. Você vê aquele cara aqui, é, psico. Eu vi aquele cara tocando e fiquei realmente impressionado. Impressionante. Né? Entendeu? Porque o cara é de um nível que eu, eu posso saber outras coisas de música. Estudei harmonia, improvisação, dei aula, não sei o quê mas aquilo ali, velho, só ele ali, velho. Ele faz a percussão, um instrumento onda, de ele, cordas, entendeu? Então assim, não tem, indo, você vai para o morro. Inclusive essa discussão é muito antiga e, e ao mesmo tempo muito atual, porque você vê ao mesmo tempo o é, vem vem duas tendências no carnaval. Eu acho que Jorge Portugal falou alguma coisa sobre isso há alguns anos. Porque veja, ele falou assim, ó, você tem duas tendências, <laughs> você tem duas. Ó, ele falou na época, Jorge Portugal falou, você tem duas mega tendências no carnaval. Tinha na época que era Igor Canário e Baiana System. Aí eu, digo, aí eu digo que a gente continua nessa mesma discussão no Brasil, que é a casa grande sem Se você me perguntar se eu gosto mais, o que, é que eu gosto mais? Do, do, baiana, do que, é que eu mais me identifico uhum. como estética? Baiana System ou Igor, eu vou dizer Baiana System. Mas eu consigo enxergar, enxergar que o Baiana System é o que uma antropóloga americana falou para mim. White girls can dance. White girls can dance. Você não tem como pedir... A turma que vai no Léo Santana, que vai no Igor, pra ter, velho, o rebuscamento para poder entender um Baiana. É, é outra turma. Uhum. No Brasil, é isso aí, velho. É isso aí. É. Sabe mas, mas Continua peraí. sendo essa discussão. A gente é muito desigual. Certo, mas peraí, peraí, calma. Baiana Assistem, dentro desse exemplo que você deu aí. Hum. Aquela Eu massa que vai atrás do Baiana Assistem, aonde um Não é a mesma ele... a turma de Igor Canário. Rapaz, você quer dizer que aquela galera. Toda aquela multidão toda. Pode uma haver galera, interseção. É a galera do Candial, do, can, do, do Caminho das Árvores. Pergência. Não, não. Pode haver interseção de público. O que eu quero dizer para você é o seguinte. Igor não vai tocar na posse de Lula, mas não é porque ele é do outro lado, não. É porque existe um projeto de hostividade. A gente falou disso aqui mais cedo. A Globo. O Whindersson, ele para a Globo? Não vai, velho. É. A Globo não quer. Eu já ouvi isso do Festival de Verão. Eu já ouvi isso, do Festival de Verão. É, Pablo, estourado, não toca no palco principal. E esse trabalho vai além. Tem um trabalho Entendeu? que você faz com o um ator que é perda de sotaque. Eu nunca sim, entendi isso. Sim. Por que eu tenho que perder meu sotaque nordestino? Qual é, o que, é que explica isso? Porque quando você sai nas ruas, o país fala vários sotaques. Você está em São Paulo, você vai lá, faz a aula para perder o sotaque, você vai para a rua, nordestino, sim. paulista, carioca. E a novela quer representar quem? Que obra é essa que quer falar de um Brasil que não existe? O anunciante, pô. Vocês e aí, sabem bem disso. E aí ele pega o cara, o, cara, o cara branco da região e faz ele aprender o sotaque nordestino. Então, é uma coisa de dominação, assim, né? Uma estética de dominação. É, é. Dizer, não, é tudo aqui entre a gente. Se eu quiser fazer diferente, é a gente mesmo que faz. Veja, vai deixar bastante claro. É uma discussão que, pra mim, é bastante clara. O, no... Isso, o... o Baiana System é Noel Rosa de novo. Vai olhar, embora eu me identifique com Noel Rosa. Hum. Eu acho de fuder o Noel Rosa. Sabe? Sem política, sem câmera, sem nada. Eu acho de fuder. É aquilo que eu me identifico. Entendeu? Se você se perguntar, você vai em qual a estética, o que você acha mais Serginho? Eu vou no Baiana System. Mas uhum. é o mesmo fenômeno. Baiana System é o Noel Rosa de novo. O Brasil ainda está sem é, saber conciliar verdadeiramente esses dois universos que existem, uhum. sacou? É isso aí, velho. E a música, sendo parte de um contexto complexo como é, ela vai fazer, vai obedecer a mesma lógica. Agora é o que eu acho, né? Não, perfe... E eu queria muito ouvir você, de verdade, sobre isso. E que bom, essa água tá parecendo que tá batizada pra você tá falando assim. <laughs> Porque não tá nem com medo dos curtos, não né? Nada. Mas assim, ainda sobre, sobre isso, né? Que coisa curiosa. Baiana assistem versus Igor Canário. Muito obrigado, Caetano, você é maravilhoso, viu? Amém? Amém? Ouvi um amém? <laughs> amém? Isso vai me custar 30% dessa água. <laughs> é, mas olha que coisa curiosa. Vamos lá. Vai. Eu acho que é, é, é bacana essas discussões. É. Pra gente pra gente posso, falar, posso sabe? Mas assim, calma, calma. Aí? Calma, senhor. Que é o seguinte. É, eu, pessoalmente, hum. que sou bem mais parmalate que você, bem mais garoto de playground. Fica à vontade. Garoto de playground e tudo. Eu gosto mais de Igor Canário. Você gosta mais de Igor? Eu, eu gosto. Entre os dois. Sim. É óbvio que na pipoca dos dois eu não irei. Na é de canário, porque eu seria almoçado, uh. triturado, moe, moído. né? Mas eu gosto mais de Igor Canário e vou Cara. explicar o porquê que eu acho que Igor Canário é, é um artista que ele está ali limítrofe nesse, nesse, nessa, nessa coisa em que a gente já, na minha opinião, uh. será que isso é música? Pá, não sei. Mas, por exemplo, eu acho que ele tem um valor percussivo enorme na minha opinião. E ele ainda canta. Ele ainda canta. Eu acho que ele ainda se preocupa em estar ali dentro de uma métrica, dentro de uma coisa. A gente está falando, o que, eu tô, o que eu trago aqui é que existe uma nova geração de música que não tem mais preocupação estética com nada. É, Inclusive eu chamo de porno music. Pô, ainda tem a questão. Vou pegar o material. Ainda, Vai tem, lá. ainda tem a questão, velho, de, justamente de ser uma coisa extremamente pornográfica. Eu não quero ser purista, não quero não. ser nada disso, mas eu acho não assim. Não é purismo, pô... não é porque, assim, né? Pô, Você fala de órgão sexual, da atividade sexual, a gente tá indo pra onde? Não é purismo, não, mas é porque é estranho, é feio. É feio porque entra na casa das pessoas sem as pessoas quererem isso, é, velho. Pois é, pois é. O vizinho isso, ouve, isso, isso. ouve isso no volume máximo e tem uma senhorinha de 80 anos que está ouvindo mete, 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 mete seu cachorro, mete, mete seu, seu cachorro. cachorro e tem até aquela questão né, linguística <laughs> que você já trouxe aqui. aqui deixa, eu, né? deixa eu fazer uma provocação aqui. Para gente ir para interação, viu? Exato. Beleza. Oh, repare bem vocês falam que o o, o baiancista vocês estão dizendo que é de uma classe média baixa a alta né que geralmente é uma, uma a visão de mundo do, é do, do lance da moda a visão de mundo é, é um Sim, projeto burguês mas eu digo assim é, virou algo eu tô ali porque eu tô na moda. Eu preciso tirar minha selfie e dizer que eu tô no Baiana... É uma pergunta, viu? Hum. Eu, te... eu sou do Baiana Selfie, preciso... oh, A galera... <laughs> Baiana oh, Selfie oh, é ó, ótimo. Baiana, <laughs> Baiana Selfie <laughs> <laughs> self vai virar... No final, vai, virar. A gente vai, tirar. vai tirar uma assistem aqui. Okay? É, é. Vai tirar a, a selfie lá do Baiana System e tal. Oh, e a galera... Que vai acompanhar canário vai porque ama, é orgânico, aquele, aquele lance do orgânico e lance da moda, vocês acham que é isso? Não, o Baiana Selfie, seria. Não, eu não tô ó, falando nem disso. Eu não tô falando nem disso, Eu tô falando ó, o seguinte. Eu tô falando o seguinte. E quando a gente fala assim que a pessoa tem um, é, uma visão burguesa de mundo, a pessoa pode não ser não ter o dinheiro. Eu tô dizendo que eu tive eu tive a formação burguesa. Eu. Se, se eu, Serginho, eu, Serginho, se me perguntar o som que eu gosto mais, é o Baiana comparando. E olha que eu gravei com o Igor, não estou falando de uma coisa que eu não conheço. O Igor me convidou para gravar durante a pandemia e temos uma relação ótima. O que eu estou querendo dizer é o seguinte: que é uma visão burguesa de mundo, pô. O bom, o belo e o justo. Entendeu? E não há nada de errado nisso. Agora, que a gente tem que reconhecer que o Brasil é desigual numa proporção tão absurda que tem pessoas que produzem arte popular que não tem nada a ver com esse universo burguês dessa visão burguesa de mundo, velho. E geralmente é o quê? o azul caneta, a rapaziada do é, o menino teve aqui da lambassaia, como é? E que inclusive ele, ele falou foi interessante o recorde dele que ele falou assim, rapaz eu fazia música séria ninguém prestava atenção não. Pô. E aí eu falei, estou estou <laughs> estou gostando de uma prostituta ela é linda ela é puta e o cara explodiu. Mas mas olha só o que eu quero vamos, dizer vamos esse cara ir. ele canta bem ele canta bem é, pois é. eu gosto de ouvir essa a voz noção, dele cantando essa própria noção de cantar o é o bom o belo o justo mesmo mesmo quando o cara está fora Olha, do tom o tempo inteiro se você inteiro. não me ama então não me ligue não, não faça dá me queixa é isso é isso não faça eu, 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 tenho feito. eu eu respeito todas as opiniões e a de Serginho inclusive para mim tem um peso <laughs> muito importante você sabe disso eu eu, eu pago pau para esse cara de verdade mas eu não concordo. Eu acho hum. que música é música. Expressão cultural, é, expressão cultural que você usou, né? Foi. Ah, eu acho essa definição fantástica. É uma expressão de um povo, fala sobre as dores e tal, e tudo mais. Fala Mas sobre é até uma a, categoria O alcance que ele, que ele tem, né? A educação que isso. ele teve, o lugar que ele teve. Isso. E isso mexe com ele. Da mesma maneira que a literatura. Mas a literatura, ela não é cantada. Certa literatura, num livro escrito, ela te diz muito mas ela não se propõe a ser música. Então, para mim, isso não é música. Hum. Na categoria música, é uma expressão cultural legítima, talvez ritmada até em mais cultural importante. Ritmada. Talvez até <laughs> mais importante, inclusive talvez mais importante do que muita música do que é muita música, mas não na categoria música. É, é isso que eu quero dizer e poder dizer, porque o Bahia liga, me dá essa li me dá essa liberdade é Gil, é Gil. de <laughs> falar isso, isso eu acho genial. Na Ninguém com... aqui me. Até Cabas, Cabas é o cara mais duro nesse sentido. Ele tá, aí. E ele, ele ouve, tem corte pra porra. Ele, ele, ele ouve, ele não concorda, mas em nenhum momento ele, ele me deslegitima por eu não pensar igual a ele. Não, claro. e isso é legal, isso é, é legal, é. isso é legal pra caramba. Na comédia acontece um pouco disso também, sabia? diz o que dizia, né? Que TV aberta não, não inventa, não. Entrega aquilo ali, porque você está falando com o Brasil de A a Z. Então, como é que eu nivelo isso, né? Aí você vê um programa como o Zorra Total, que teve fases horrendas. Mas é um programa que durou acho que 20 anos, 12, não sei quantos anos. Muitos anos. E a Globo não mantém nada no, na programação se não tiver pico de audiência. Ela não trabalha com mais ou menos, não. Hoje já deve ter mudado o critério. Mas antes, se não bate aqui em cima, corta logo, que é muito caro. Então a última fase do Zorra foi mais elaborada. Quando eles fazem um produto mais elaborado, eles jogam para depois do do jornal da Globo, tá no ar, a TV na TV, o próprio jornal fora de hora. Então são, que, que tem mais texto, mais ma, mais camadas, Não é nem melhor, mas mais camadas. Principalmente na comédia isso é muito difícil. Eu queria um personagem porque eu sentia que o público queria isso. Eu queria um personagem que é o Erley, que é um, um flanelinha que eu, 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 eu sentia que o público sentia a falta disso em alguns trabalhos meus. Eu tenho uma personagem que é um anjo da morte completamente afetado, que está triste com a humanidade, que está morrendo por besteira, e ela cria um blog para falar com as pessoas. É uma comédia mais complicada, entendeu? Mais elaborada, né? É, no, no meio da peça, eu atendo o telefone, é Hades pedindo para eu levar alguém. Eu desço para a plateia. Já começa vamos lá. vamos aqui para é. É, é porque eu, eu, eu não estou te ouvindo viu não sei se é alguma coisa porque eu é acho que a voz dele esse rapaz, baixo, rapaz te ouviu mas eu não ó oh. vamos ler vamos comentários galera, né? vamos ler porque é, o seguinte, é isso claro a gente eu queria muito ouvir a galera sobre é uma isso. é uma pressão muito boa que é a pressão dos comentários a Arielle disse ninguém tem coragem de falar mas eu falo o System é ruim demais vixe não, Maria da nossa é velho. hoje aqui o negócio tá que tá velho não, Ninguém teve coragem de falar. Oh, de em primeiro pa... lugar, de a câmera bom. aqui em mim. Primeira coisa. Como é o nome dela? Arielle. Arielle, é, independente de acreditar ou não no que você falou, de concordar ou não, mas que bacana que você tenha a oportunidade e a liberdade de falar o que você pensa. Eu não estou falando por causa daqui do programa, não, mas a sua própria autocensura. Porque a gente está num período que a gente tem medo, é, cara, de é, falar é, é, qualquer verdade, coisa. Verdade. É verdade. E eu trabalho com comédia, então, hein? Vamos lá, vamos valorizar ao máximo a interação. É, Matheus Carvalho, a classe média que consome banha-sistema e tem acesso à boa educação, caiu em cima quando eles se posicionaram contra Bolsonaro na pandemia. Russo falou, nunca prestaram atenção nas nossas letras. Olha aí. Ó. Na verdade, nunca prestaram, verdade, nunca prestaram tanta atenção né, nas nossas letras. Mas foi o mesmo com, viu, Matheus? Foi o mesmo com o Roger Waters também, né? Quer dizer, só depois de 45 anos ouvindo Pink Floyd que as pessoas descobriram que ele era de esquerda. Esquerdista, vagabundo, é vagabundo, olha só, vagabundo. É a única coisa que eu sei mais ou menos imitar, é. mas eu, eu só consigo imitar Bolsonaro falando: faz oh, aí, olha só, tocante essa questão disso aí, tem que parar com isso aí, pô, tá errado isso aí, tá ok? Tem que ver isso aí, vagabundo. Lê a pergunta aí, Bolsonaro. Lê, Bolsonaro. Ele, Bolsonaro fala, vai fazer a pergunta, ele fala como que não está enxergando, né? Vai. A música é a arte que nos revela disso daí, o momento social de forma mais rápida. Se a gente... Está enxergando se aquilo vida, ali? Se a vida. Se a vida não está boa, a música já saiu aí, acabou isso aí. A música também não fica boa disso aí. Maravilhoso, o Guga Joguinho. Lula vai o próximo, para não ter <laughs> briga. Vai lá, vai. Mais um, mais um, mais um. Lula vai ler o próximo. Lula, agora tem um, um elogio aqui. Cadê o elogio? Lê o elogio, Lula. elogio é bom. Olha, sabe? Parabéns ao BaiaCast. Galera, se inscrevam no canal. Sabe? Tem muito conteúdo sem acento, massa, ponto final! exclamação <laughs> Obrigado, cabelo. Lula, é isso aí, Lula tá super nosso letrado está soletrado. <laughs> humorista muito bom Beto, galera, Betão, Betão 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 é Beto Freitas você conhece né redator Freitas Ah Betão Beto muito, Freitas, muito bom, bom papo muito... aí quem vai ler Beto Freitas aí quem a personagem vá a imitação é. Caetano, Caetano. Oh, a Mauro Maurício você lembra disso Mauro Maurício não. da praça nossa você... acion Praça da nossa não é do meu Eu tempo não pra... cadê? cadê volta lá Eu Beto sei. Mauro Maurício de Haddad Aquada. É. Beto Fereitas, fe, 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 muito bom, o papo, gostei da galera. Show. Ai. Ele era um cara que falava assim, o sonho era ser radialista, que ele se achava pra caralho. Maravilhoso, mano. É. bom demais. Vamos lá. Irrelevando, Maurício, eu cheguei, cheguei tarde, mas não vou embora se você não imitar a E se possível, um sobrinho dele, Jota Veloso, <laughs> que esteve o cast antes de ontem. Você viu? Você viu? Cê não vi, não. Eu... Mas você sabe imitar Jota Veloso? É a mesma base, velho. <laughs> Essa coisa de procurar a palavra enquanto fala é maravilhoso, né? Essa elaboração do pensamento mesmo antes da fala eu acho maravilhoso. Jota é incrível. Inclusive, no colégio que eu estudava, no Albert Einstein, de Jorge Portugal, as pessoas diziam que Caetano Veloso e Maria Bethânia eram a mesma pessoa. Aí falou: é. pode ah, procurar é essa, que você nunca viu os dois juntos. O né? é. pior que tem, né? O pior que é. tem. Isso caiu por terra. É tem. tipo Marcelo Augusto, Biafra e quem mais? É a mesma pessoa. <laughs> Vamos lá, vai lá, vai lá. Diga aí. Robson Soares, geralmente quem fala que existe música. Deve ser música boa ou ruim. É quem não toca nada. Só é bom para eles o que eles gostam. Ah, então que é. Ele não concorda com o que eu falo. Não. Mas é livre para isso, minha é, gente. Exatamente. O bom é ser livre. Uma coisa pra... é. Baianasista é uma banda que é só local em Salvador. Já Canário conseguiu atingir várias partes do Brasil, mas isso só depois de lapidar suas letras e adaptar o pagode. Chico Xavier. <risos> <risos> Obrigado uma... mais uma vez, cabelo. É, uhum. veja só, é, não, é, não é. Na verdade, não, cabelo. Na verdade, o Baiana já é realmente um fenômeno é, é, mundial, cara. Outro dia ah, eles é, estavam fazendo mundial. um torneio pela. Acho que foi o Japão. É isso, Japão, veja, e veja, é isso. Vou deixar claro isso aqui mais uma vez, porque a cabeça já está ali salivando, porque a gente falou muita coisa que ele vai recortar e vai botar. Ah. Vai, vai ser problema, vai ser BO. Vai. Porque a gente foi fazer aqui o vovô do Ilê. É, de uma maneira muito contra-intuitiva, as pessoas pensam que ele é um cara muito é, ali engajado, mas ele é muito irônico, né? É, né? E aí, ele fez uma brincadeira aqui com o negócio das cotas do Ile, que deu o maior problema o recorte, porque gerou um monte de matéria. O teve, ele teve que se retratar, porque as pessoas estavam. Tipo aquilo que ah, a gente está discutindo desmentir. no começo, tipo desmentir. Porque o pessoal achou que era sério, né? Mas era, era uma brincadeira dele. E teve alguém que passou, eu não lembro, algum convidado uhum. falou que ouviu na praia. Pô, a gente vai participar do ele agora que vai poder. E pessoas brancas, o cara ouviu. O pessoal oh, disse assim... Mas aí tem outra coisa, viu, Serginho? Aí, dentro disso que você está falando, um outro fenômeno. Qual é? A imprensa hoje quer também ter seus cortes. O uhum. corte da notícia ali. Sim. Então, muita gente que noticiou aquilo sabia que era uma ironia. Certo? E, meio que, e botou sim. pra ter o clickbait, o famoso é. clickbait, pra pessoa clicar lá e dizer, meu Deus, e como é? E eu, que é engajamento mal do que esse do que você fomentar uma briga racial no Instagram de engajamento, de número de comentários. É. Pensa aí, só se. Eu um, adoro quando aparece esse hater se... xingando lá, eu estimulo. Eu... Como é que sua relação? Hoje eu já consigo. Eu estimulo, eu falo, porra. É... <laughs> <laughs> como é? Antes eu, antes eu me incomodava muito tempo atrás. Agora não, agora eu acho massa, velho. Ele fala uma coisa, eu falo assim, mas. Você pensou direito para falar isso aí, ele vem e dá oito comentários entre outras pessoas e eu saio. <laughs> aí eu pago uma cerveja para ele na primeira oportunidade. <laughs> É, inclusive tem uma, tem uma série que uma menina ela quer, ela quer engajar e o hater dela se apaixona por ela, ela se reta com o cara. Não, você não pode se apaixonar por tá mim. É maluco, não, ah, não goste de, tá de, não. Não de mim, não. Eu preciso hater de você. É sucesso, hater. Por favor, não goste de mim, me odeie. Eu preciso de visibilidade. Olha lá, concordo com o Serginho. Vinição, lê aí, ah, viu, Serginho? Vinição aí, ó. De novo. Concordo com o Serginho. A desigualdade no Brasil, a música oferecida, por exemplo, na favela do Rio é o funk. Mas esse debate vai muito além de Brasil. Vai ter gente que diz que Beethoven não é música. É. é verdade, Vinícius. É uma discussão mais. E é lógico que é muito importante que a gente possa colocar no formato de podcast, que hoje alcança as pessoas como alcança, esse tipo de discussão é embasada pela expertise de profissionais de várias áreas. Né? Se a gente está aqui hoje com dois grandes publicitários, pessoas que são cabeças pensantes. E é lógico que nesse diálogo a gente, a gente espera construir alguma coisa ou não ou não. Ou não e a gente não está tá conseguindo não, fazer não. isso <laughs> sem elitismo né ninguém Sim, tá dizendo é, uma coisa é necessariamente superior à outra mas está é. dizendo ó então um padrão de música existe uma construção para se encaixar é, aqui é isso tem, tem letras que está indo para um viés pornográfico mesmo que eu não consigo ouvir com minha filha de seis anos o que é que eu faço minha volta tá aqui do meu lado minha filha eu consigo senta na caceta porque está nesse nível já e como é que eu faço entendeu é uma expressão cultural, ok, ele sofreu até ali, bacana, mas não é pra geral, entendeu? Inclusive, eu acho que é consumindo meio como se consome é, pornografia, assim, é para bagaceira mesmo. Tá ficando cada vez mais, né? Assim. Tá, entendeu? Tem limite, né? E a música, ela entra na casa. É isso, é invasão não física. É, exatamente. Isso, isso, pra mim, é, por exemplo, uma coisa que eu, eu, eu acho um do, das maiores... É, das, das coisas mais complicadas do mundo moderno é as pessoas hoje, qualquer pessoa, isso é o lado bom, pode é, comprar uma uma caixa de som potente, porque a tecnologia avançou a ponto de que isso a China produz e você compra aí para ah, popular. Falou Esses popular. Esse comunista, é coisa, coisa boa boa. de comunista isso aí. Comunista que faz, comunista. Que que fa... de Que faz isso. <laughs> e aí você bota aquela caixa na casa da pessoa e você invade a casa da outra pessoa? É uma invasão não física, mas é uma invasão né? Exato, claro. E, e você. Física. É física. É, é, sim, sim. É, é verdade, é física. É. Desculpa, é porque eu sou de humanas, então eu não sei <laughs> essas coisas. Mas, mas assim, é um, realmente uma invasão física, mas eu digo não física no sentido de que ela é invisível. É uma coisa é eu pular o muro de sua casa, chegar lá e roubar uma coisa. Ou, é. ou, mas ali aquele negócio tá pornográfico. Cara, eu me constranjo várias é const... vezes. É. Eu me constranjo com isso, porque às vezes eu tô do lado com uma pessoa mais velha, eu tô vendo uma criança passando, e a criança que tá dançando, dançando aquilo ali, dançando. velho. E não é, e volto mais uma vez, não é ser purista. Não, Porque, de jeito porque quando diz assim, ah, mas é o Tchan, meu irmão, é o Tchan, pelo menos. Tinha um duplo sentido, velho. Era o duplo sentido, agora não tem duplo não, sentido, é só um sentido. Não, agora não tem sentido nenhum, na verdade. Que bate-papo massa, velho. Nem acredito que já são quase duas horas de bate-papo aqui com o nosso Maurício Ramos aqui, com o nosso tá massa, Pedro mano. Valente, realmente... É, é muito interessante isso, porque o senhor vai reclamar com certeza quando a gente tiver em off que, o, o que eu vou dizer vai. agora. Opa! Mas oh, eu vou dizer é. na sua cara, baby. E ninguém vai tentar romper pra, pra gente ter corte. <laughs> normalmente, normalmente, e olha que a gente teve grandes bate-papos aqui. Com certeza. De muita qualidade. Mas normalmente. É esse tipo de bate-papo aqui que me motiva a voltar pra essa porra, viu, Bi? Aí, é, ó. Meu? Aí, ó. Receba! Esse graças a... graças Deus, a Deus, meu pai, meu Deus. Meu, Deus. Meu, Deus, meu, Deus. <laughs> meu pai, meu Deus. Amém? Amém? Eu ouvi um amém. Ah. Se, quando, quando começar o dinheiro no, entrar no bolso dele. Nada aí... é disso. É. Nada disso. De... Eu... Ah, deixa eu te dizer, aí eu vou defender. Isso não é movido por dinheiro. Não. Aí, hum. aí sergiu? Não é, não. não. Ele tá me devendo o dinheiro, ele vai ter que me pagar um o <laughs> dinheiro. Então... Ele não vai te pagar porque ele não Agora é, é movido vai ser por ele. 30% depois do pastor Thomas aqui. É. É. Olá, Mateus. Mais uma vez. Antigamente era duplo sentido. Hoje é dupla penetração. Ave oh, Maria. Meu, delícia, meu Deus, o Mateus. É. Mas aí, rapaz, calma... é exatamente isso que eu penso aí. Gula, ex-vídeo está ficando. Leve. Gula. <laughs> tá. É o Brasino o jogo da, da galera. galera. Não essa música. Mas é. veja, mas ali ainda depende de você buscar o conteúdo. Ah, é o, você O, foi o que buscar, Pedro está colocando. É que esse conteúdo sonoro, ele invade realmente qualquer ambiente, né? Como então, botar um telão na sua casa. Botar um telão na sua casa. É, exatamente, é. exatamente, é. Equivaleria você chegar e botar um vídeo, um telão de X-Video na casa de outra pessoa. É. Sem a pessoa. Querer. Ah, e aí, Pedrão Pondé botou isso, eu comentei lá no, no Instagram dele, corram lá, é, que a gente. É um debate. O debate é sempre importante. E aí eu falei, é, coloquei esse ponto mais ou menos que eu falei aqui. E ele, no final. Conclui dizendo assim: é, mas realmente música pode ser música para qualquer um que ouve, a pessoa decide se é música ou se não é, não, não seria nenhum de nós que decide se é música. Mas todo mundo que ouvia porno música deveria ouvir no, no fone de ouvido. E aí a gente tá 100% alinhado. Isso é aí verdade. eu acredito. Pronto, você pode ouvir o que você quiser é. no fone, velho. Exatamente. Agora, verdade, sinceramente, posso dar um, um, fazer um relato? Vai lá aqui, Inclusive de uma pessoa que eu, gosto, que eu gostaria muito que viesse aqui. Já falei com ele num desses shows de rock doido, né? Hum. Rock, para algumas pessoas, é um rock doido. Né? Eu tava num show de rock doido e encontrei com esse show cara que é Zezão. doido. Zezão, né? Jornalista, tá? um pesquisador. E queria muito que o Zezão viesse aqui. Eu vou ter que marcar com ele depois. E Zezão era meu vizinho, porta com porta, assim né, num determinado momento da vida. E bicho, ele fazia as festas lá de, de, de maluco com aqueles vinis que só ele tem, Rari, raridades. Ou ele botava free jazz pra tocar, 11 horas da noite, era alto, e era. Pra mim, era a mesma coisa. Do... A invasão era a mesma. Ah, uhum. Entendeu? E yeah. é. Assim, essa coisa do som alto em si é algo que aí eu brincava com ele, pô, baixa essa porra aí, aí venha pra cá. E tem é... outras invasões também, por exemplo, música, música gospel, né? Você tá dentro de casa, entra na minha casa, 6 horas da manhã, entra na minha, vê a janela. Você vê chegando é. dentro da sua casa, é. então, tipo assim, tem várias invasões, né? É. E não. aí eu sou de outra religião, fico como com essa história, Toca um tambor, joga um... Não, você se é. converte e paga trintão. Exatamente. Trintão. 30%. Exatamente, é? hum. 30%. Exatamente. Galera, ah, não, não ah. se esgotou, não. Não se esgotou, Pera não. Aí, a gente vai ter que marcar uma, uma parte B. Um segundo tempo. Mas um a gente vai fazer o corte ainda. Deixa legal. eu falar uma coisa que eu observo aqui e eu não tive a oportunidade de dizer isso em alguns lugares. É, Salvador é um polo cultural maravilhoso, né? Exporta artistas de várias frentes, de várias áreas. Mas eu cheguei à conclusão, depois de fazer shows em outra cidade, que assim existe um monstro cultural chamado carnaval. Ele é maravilhoso, é uma festa riquíssima, emprega, gera tudo. Só que ele é tão gigante, tão bilionário, que ele não dá espaço para outras expressões culturais em Salvador. Salvador vira só o palco do carnaval. Então, comédia, interpretação, qualquer coisa, você é obrigado. Pode falar. Aí a Bahia fica exportando seus artistas porque a cidade pensa que se basta até o estado do carnaval. Aí existe uma preguiça cultural do, do, das autoridades. Ah, carnaval, né? Minha cidade vai aparecer na Times sem eu fazer nada como destino para o mundo. Eu vou vender, vai virar um bilhão e meio, dois milhões de pessoas. Eu vou investir em quê? Então a gente perde, perde grandes roteiristas Pede grandes atores, grandes comediantes, pra fora. porque que Salvador não tem uma novela gravada aqui? A gente tem tudo aqui, tudo. Tem diretores, tem roteiristas, tem atores, tudo, tudo. Eu tive a felicidade de escrever uma série chamada Música da Minha Vida, 100% gravada na Bahia, no Candial, que revelou Cláudia de Moura. Até hoje ela, ela me agradece, que fez zefa da novela Três Negra, maravilhosa. Ela já era maravilhosa. Quando acabou a Música da Minha Vida, Denis Carvalho tava procurando é, elenco para Segundo Sol. Inclusive, Pedro foi consultor lá do Baianês, não foi, deu um, uma participação. E encontrou Cláudia de Moura, e ela não voltou mais. Cláudia de Moura não voltou mais. Estamos sem Cláudia de Moura, e tem tantos outros, Lázaro Ramos e. e então. Assim, Luiz Miranda também. É, Luiz Miranda. É preciso olhar para essa riqueza cultural que a gente tem e deixar ela dentro de casa. Na é questão de rivalidade, não, para dizer, pô, quando é que a gente vai. Lá tem o um, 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 um polo produtivo, né? Do dinheiro de fazer a novela acontecer. Mas a gente consegue também. Você né? tem uma TVE que não tem produtos próprios. Não tem um sitcom, não tem um filme, não tem novela. E a gente fica exportando. O cara tem que sair daqui, e para o Eixo Rio São Paulo em 2023 e voltar para ter atenção. Então, assim, é, é crítico isso. É... Sobre isso especificamente, eu queria até falar disso, né? Porque a gente teve a experiência agora do Beleza da Noite que foi, inclusive, fora da curva. Beleza da Noite foi feito aqui e tudo foi exibido recentemente na Globo. E provando, mais uma vez, como você colocou muito bem, que a gente tem é, conteúdo, profissionais. É, tudo, cara. Tudo, tudo, tudo. a gente tudo. tem tudo. Não, não justifica mais isso. Não? Né? E eu sei que a gente tem tudo porque o, o nosso vai lá para fora trabalhar uhum. Mas diretor e quem... tudo câmera, é, diretor tudo, de fotografia, tudo. som direto, a gente atores, tem... atrizes. Mas quem é que decide sobre isso? Quem é que, quem é que faz o ator sair? Porque é meio que como... o que a gente já vive aqui. Quem é que a gente faz aqui um trabalho com podcast? A gente sempre está falando valorize isso aqui porque a gente fica consumindo sempre a coisa que vem de fora. E quem é que e assim somos nós que estamos decidindo o que é que a gente vai conversar aqui, o que que, é que vocês querem ouvir? Assim, eu quero a, minha pergunta é quem é que decide é, esse êxodo pessoas, é, quem é que O que, mercado, pronto? não, o, quem mercado. É o mercado. O mercado são as pessoas que estão ali na frente dos canais, das mídias, que às vezes faz convite até sem cachê porque você vai ter uma visibilidade, entendeu? Então o mercado é quando você chama um profissional de fora, paga mais caro tendo um profissional dentro de casa. Mas você Essa semana não acha... aconteceu comigo isso. Mas vocês não acham que a própria nós, nós, população nós não temos a nossa, nossa, nossa parcela de culpa nisso assim? O baiano quer consumir o que é produzido aqui, assim, vocês pensam sobre isso? Não, eu não acho Cê que a gente que tem, tem passado. Não... Acho que a gente sucumbe à necessidade mesmo, entendeu? Eu, vou, eu, fiz o, eu gravei um comercial em São Paulo agora, eu ganhei mais do que aqui. Né? E ganhei muito mais. Entendeu? Muito Por mais. Por quê? Porque é, e, e fiz menos, sabe? Então, assim, existe uma, uma, uma disparidade e eu já vi contratar ator de, de, de São Paulo e pagar mais aqui. Então, tem. Rola um, também. Rola também, né? Não sei é. se é um viralatismo, tem, tem... alguma coisa... Falei sobre Pronto. isso outro dia, exatamente. É, eu é um virar latim. Eu conheço o música da minha vida que a gente fez a narração da descrição também. Ah, pois é. É um belíssimo. Maravilhoso. É, é. é, ok, chamar Anita para beber a, a Quem fez a trilha ali foi Fábio Serrano. Sim. Que sim toca sim, com sim, Faustão. Sim, a trilha sim, toda. Sim, a trilha sim, toda. trilha é. e sound design. Agora quer ver uma coisa, Cabas respondendo um pouco o que você falou aqui. É, eu vou transportar isso para o um mercado publicitário e Maurício vai saber bem o que eu estou falando aqui. É, a gente aqui no, no Brasil, é um, nós somos um país con continental. E a gente tem diversas culturas é, convivendo juntas. Né? O sulista tem uma cultura, um modo de pensar, um humor. Uma coisa completamente diferente do nordestino. Certo? Hum. Assim como outras regiões. Hum. Mas o mercado publicitário se concentrou no eixo Rio-São Paulo. Ok? Ok. Então, tá ok? Tá, tá... ok. <laughs> Aí, como o cara estraga o corte da gente. É. Tá vendo? Não <laughs> podia nosso, perder, eu não podia nossa, perder. Tá a piada. certo. aí, tá nosso Mago Cabas, depois ele consegue. Não, beleza. É um picote, volte, volte aí, depois mesmo. ele se fode. Mago, é, depois se fode, é, é, ele Caba. Se fode. <laughs> respira, e respira, respira. respira, respira. E aí, o que acontece é que as, as grandes agências, as grandes empresas, não, não regionalizaram. O mercado publicitário e de marketing do Brasil. E eles não querem que saiam, que esse, que, que esse mercado saia de São Paulo. Hoje é São Paulo. Já foi Rio e São Paulo. Hoje é São Paulo, certo? Ninguém tem interesse. Como é que acontece nos Estados Unidos? Os Estados Unidos é um país continental também, cuja cultura de sul, norte, leste, oeste é completamente diferente que nem a gente. É assim, ó. É tudo regionalizado. Como é, é regionalizado. Como a Alemanha é que... também. Como é que eles fazem? Existe uma agência para atender Pizza Hut ali, pegando o sul, o sudeste dos Estados Unidos, atendendo mais ou menos três, quatro estados, e ali atende Pizza Hut. Aí vai ter uma outra agência no oeste, pegando três, quatro estados, que vai, entendendo aquela cultura do oeste, criar também para Pizza Hut. O que a gente tem hoje aqui é assim: São Paulo atende é, Claro Net. Para o Brasil todo. Aí, quando a Claronete quer falar com o Nordeste, com a Bahia, aí vem assim, ó. Fitinha do senhor do Bonfim. E aí, meu rei? Como é que você tá, meu rei? Porque é, o, é como o paulistano percebe percebe aspecto. a gente. Uhum. E, tá, e tecnicamente falando, isso está errado. Mas existem interesses econômicos que jamais vão deixar aquelas marcas saírem de São Paulo. Então, o mercado publicitário baiano é pobre. Porque ele não tem acesso, ele só tem acesso às marcas locais. É. E as marcas, marcas locais pagam um pouco. Por uma questão econômica, Sim. porque não podem pagar como pode pagar quem está pagando Rede Globo Net. Não é um mercado, é uma é estanda. Então, eu acho que aí acontece a mesma coisa, mais ou menos, e você me corrige se eu estiver errado, com essa questão. A gente tem uma mini Hollywood na, na, no Rio de Janeiro, que chama é. Rede Globo, é. né? então, e todos os estúdios, e o sinal de antena para o Brasil todo. E tá concentrado ali, velho. Então ali tá passando todas as marcas, a grana, tudo mais, que aqui não passa e o cara quer crescer. O cara quer crescer. A Cláudia de Moura quer crescer também. Exato. Né? Maravilhosa, então, quando eu chama, maravilhoso. Maravilhosa, tem que ir. Tem, tem que, que ir, ir né? É. Não tem jeito. O, o streaming, é, ele tá percebendo que o público, boa parte do público que consome é o público nordestino. E ele não vê identificação. Aí ele tá começando a abrir espaço. Por enquanto, algumas obras caricatas estão lá, se você olhar. É o nordestino com uhum. rapadura segurando aqui. Pau de arara. Pau de arara, de moto, fazendo merda enquanto entrega comida. Então, é o nordestino sim, desenhado lá embaixo. Sim. Então, a identificação começou errada. Mas ele começa a abrir a porta. A gente... eu, eu, eu escrevi uma série agora junto com a Alan Miranda, chamada Os Deraldos. Uma coisa que eu nunca tinha pensado. Os streams eles têm canal de YouTube. Então, eles precisam de conteúdo para esse canal também. Aí ele precisou de um como se fosse um merchan com conteúdo, uhum. né? E aí a gente fez os Deraldos, que é um sitcom com a família de Alain, e cada capítulo é um, é um é um filme, é um produto deles, voltado para o Nordeste. Então eles estão começando a acordar, mas preguiçosamente. Ainda é o Nordeste caricato, mas num nível absurdo assim, sabe? Eu, foi o que eu brigava em a música da minha vida. Precisa ser a Bahia, a Bahia. Não, não come a carajé aqui, não, pelo amor de Deus. Não joga capoeira no meio do filme. Então, é, a gente ainda precisa desse retrato Sim. fiel das regiões, não, não do que se imagina, né? É um processo, né? Como é. diria Kafka. É, tem uma interação? Temos. É. É. Bastante interação, mas vamos essa aqui, cabeçando. Adriano Urpia, além de muitas vezes descaracteriza, descaracterizarem as obras, darem a elas uma pegada que não dialoga verdadeiramente com a Bahia. Guga. Google Ala Oficial. Gula Oficial. Gula. Né? Respondendo. Gula. Gula. A Adriana foi a escritora que fez a, a, a voz lá do. Da do... música da minha vida. Música da minha vida. Estamos chateados com ela, inclusive. Não vou, <laughs> não vou mentir. Não vou mentir. E Gula responde. E o gasto de trazer <laughs> esses atores de fora é muito maior. Cachê, avião, alimentação, hospedagem. Ainda Exato. tem isso, né? Além do Exato. que eles pagam a mais, é verdade. Velho, tem mais coisa, velho. Não só o valor, não. É. Olha o absurdo que eu falar. Eu fui lá, né? Foi uma diária. Eu cheguei às 5 horas da manhã, fui gravar 9 horas, saí de lá 20 para as 2. Eu só fiz atuar. Eu gravei agora, eu gravei agora, recentemente no carnaval, não tinha, não tinha maquiador na rua. Não é Frescura não. Sua, a maquiagem cai, sim, sim. o cabelo desmonta, a cara tá torta, a camisa tá amassada, o maquiador tá ali para garantir. Eu gravei para outro, no carnaval não tinha áudio. Eu saí na rua com duas câmeras, não tinha produção nem áudio. Então, para onde é que a gente tá indo? Eu que já conheço, tento ali, mas uhum. é um malabarismo muito louco, uhum. tá errado. E uhum. obviamente eu não recebo para isso, então uhum. e eu não faço, eu tenho que fazer, eu vou e gravo. E você eu... podia estar tá usando esse tempo para estudar melhor o seu roteiro, se preparar melhor para a cena, né? Exatamente. Aí eu fui lá para fora. Velho, eu ia tirar a camisa, a figurinista dizendo: "Não, não, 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 para não amassar". Ela me ajudava e vestia outra. Uma, uma capinha eu já tive esse, esse, esse acesso a essa estrutura aqui já tive alguns jobs assim entendeu mas no mas geral é mais raro é mais raro entendeu e não é mais caro isso às vezes o cara tira maquiador do, do, do orçamento porque? quanto é que é isso aí é, mas... é como se fosse é um grande luxo né é como se fosse é um, um luxo. luxo e ainda tem isso quando você cobra assim estrela. Pô, tá estrela. estrela é agora tem um outro Deu detalhe de artista tem um outro detalhe nisso aí, que você também vai entender o que eu estou falando, até porque não sou eu que falo, mas Nizam e Gonaz, ninguém menos que Nizam e ah. Sempre pergunta, por que que os baianos são grandes publicitários no mundo, não é só em São Paulo? Né? São Paulo domina, mas no mundo, por quê? E Nizam, eu já vejo ele falando isso algumas vezes, porque na Bahia, a gente, além do grande caldo cultural que nós temos aqui, que é a base para criatividade, e seja na música, seja na sua área, né? Seja na, na, na literatura, seja onde for, é uma base muito grande, mas aqui a gente é forjado a fazer com menos. Sim. É, então a é, gente é. tem que tirar a diferença. Você é. entende? Então ele disse assim, porra, hoje eu em São Paulo, eu vi uma entrevista dele já tem muito tempo, ele, porra, em São Paulo, se no meu, eu quero pensar no roteiro que um helicóptero baixa aqui e saia 10 pessoas dentro do helicóptero e que carregue duas barras de ouro, o que for... É possível realizar. Na Bahia, não. Na Bahia, não. Eu tenho, que, eu tenho que tirar a diferença, prender a atenção das pessoas, tudo, fazendo com muito pouco. Isso é um exercício de criatividade absurdo. A gente é. escreve pensando na produção. Peso por isso. Sim, sim, Você escreve dizendo, pô, mas aqui não, então eu vou fazer a volta por aqui. É. Uhum. É. Não deixa de ser um exercício de criatividade, né? Exatamente. É. Muito bom. Cabas, mais interação? Não, não. Tá chegando aí. Porra, bom, bicho, que batemos massa. Batemos exatamente viu? duas horas agora. Vamos fazer aqui, vamos fazer um pacto. Amém? Amém. Isso aqui não é um término do programa, não. mas sim uma pausa pra gente fazer o número dois, porque, Maurício, eu vou lhe dizer. A gente já teve grandes noites aqui, velho, mas essa foi bastante especial. Ah, não? que massa, velho, que massa. Obrigado que de coração. Bom, obrigado e... pelo convite, mesmo. E como é. Leva pode... Podcast, a gente pode dizer, foi foda, foi muito foi foda. foda. É. Não, e outra coisa, velho, sem rasgar seda, porque aquela história que eu falo sempre a vida toda, depois falta a seda, é um maior problema. <laughs> né, <não>? <risos> <risos> sem rasgar seda. Quem oh, trouxe? Ah, bom oh, demais! Oh, bom oh, demais. Né? A pergunta ah, é. Amém? É, vamos lá. A pergunta é. A gente vai fazer a briga quando acabar aqui? Ou vai fazer agora de super? Vamos é, fazer agora, a gente se despede e tal, avisa que. É... O que vem, semana que vem. Cala a boca, B. É. Sorry. Viu? Aí. Eu vou dar um em sua cara agora. Cara, <laughs> pera aí, velho. Pera, não, calma, não, quem, velho. Não, pô, já começou, já. É sério, já começou isso que eu tô a... fazendo. Ah, ah, eu também tô atuando. cara. você, não, tá atu... já, você assim, já atuou pô. tão bem assim, foi? Caralho, velho. Pô, tá vendo aí, Maurício? Ah, Porra, é isso, cara. que, que aquele Porra, cara. Ele faz isso. assim, né? A pessoa que vai. Ele tá sempre nervoso. Ele, pera aí, rapaz. Calma aí, velho. Não, não, Billy, você calma Você vai brigar, cara, não, você mano, vai mano, brigar mano. comigo. Olha, irmão, é, semana que vem, por exemplo, vem Carol Souza, que é campeã baiana, bi-brasileira, hum. sul-americana de kickbox. E ah, de não diz então, se você quiser brigar comigo, os caras que são meus amigos, velho, vão vir semana que vem. Ei, calma, vem. É. Você é. Vou fazer igual pau pau no comentário com o Robson aqui, fiquei até com medo. É, irmão, eu não aguento pau na boca. É. Né, assim. Lá ele. Muito então, obrigado, Cabas Billy! E, e ó segunda-feira, Carol Souza. Hum. Terça-feira, Luiz Carlos Mas, pera Dória. Mas peraí, não fale assim de forma fria. Carol Souza. Carol Souza, campeão baiana, bi-brasileira. Ah, foi que você falou Desculpa, e americana e pan-americana de kickboxing. E tá show. viajando agora pra outro campeonato internacional. Na terça, Luiz Carlos Dória, que eu sou uhum. super fã do Quem cara. É? Vi o cara ganhando é, aqui no Balbininho, no antigo Balbininho. E Asas Livres! Ah, é, olha, Asas livres vai estar aqui falando, certo? So, toda a sua trajetória, o que aconteceu com, inclusive, com ele, era, tinha o Pablo, né? Cantando. Cia e ainda, o Cash depois da briga. <risos> <risos> e nossa amiga Rainha do Camarote vai ter? Hein? Nossa amiga Rainha do Camarote vai então, ter? Então, é, ela teve. Ela pediu uma outra data, Foi? Né? Ah, Como, então, um remanejamento. Então, livros, então a gente exatamente. não fala o nome por enquanto. Deixa exatamente, a reconfirmar. Exatamente. É isso, galera. A gente fica muito Poxa. feliz mesmo de fazer mais um Baia Cast, terminar a nossa semana com um chave de ouro, com a presença desse grande, grande, grande multiartista, uma cabeça pensante das melhores na Bahia, não é não? Essa é a definição, que eu acho que é mais do que qualquer coisa, é. né? É grande prazer, velho. A gente Vai. já teve junto lá na agência, já teve junto em eventos de, de, do mercado publicitário, mas assim, você só... Você só melhora, velho. Oh, obrigado. Velho. É, é, e, muita paixão envolvida. Que massa, que massa. É, volte sempre, viu? Aqui a gente está se cumprimentando antes da nossa briga. É, né? de brigar oficialmente. E, e falar, dar um recado a você <laughs> que está nos assistindo. Agora ou em qualquer tempo, como diz meu amigo Serginho, não esqueça de se inscrever no nosso canal. Mais do que isso, inscreva-se em tudo que vem da Bahia. A gente aqui procura verdadeiramente valorizar o que é nosso. E isso aqui é, não é só dessa galera que tá aqui, é, de, é da Bahia. Então, você se inscreva aqui, se inscreva em outros podcasts: Acarajé Cortadinho, Sim. Tagcast, tem muita gente um boa Cache, fazendo isso. Um Umbucast, tá. faça é. isso. Tá pior, o, o, mais um, mais V3 um cast. 4. Mais um cast, é. não esqueçam, da, da, o Cade, é, Cadecast, não, não é. esqueçam. É. Pode também. Pode lá do Jackson. Pode.com. Pod. pode. Né? Pod. Sim, Com, de Jackson, pode. que é uma fera. Faz um gol uma que ele faz aqui, mais um, um filme também que faz aqui. Se inscreve em tudo, viu, minha gente? É um dever de casa para todos nós que somos da Terra, tá bom? E quem não é também que tá assistindo aí, por favor, faça o mesmo que a nossa terra agradece. Só fazer só uma perguntinha. É, Maurício, você tem algum, alguma coisa marcada por agora, alguma apresentação? Não, não, eu tenho uma participação, eu tenho uma participação domingo no show de Polka Banis. Eu ah, fui convidado pela produção dele para abrir. É um enredo... que... Manda aí sua agenda também, pô. Aqui é lugar de, eu... não, é é lugar de o, o, o Pedro, o, o enredo poderia ser isso, né? É, aí um de vocês pediria uma cortesia, você ia dizer, pô, brother, você não pode ir lá pagar e a discussão rolaria pois, aí. Não mas, essa, não, mas essa é mentirosa, mas ninguém vai mas acreditar. Aí, que, vou... que a gente ia brigar por isso. Você tá chamando Billy não, de mentirosa? É Não, não é exatamente isso. Você <laughs> não, não Veja bem, ninguém velho. Ninguém fala é de Billy de... na minha frente desse jeito não, velho, na moral. <laughs> a gente não vai conseguir, né? Quer ver se é bom essa mas briga da gente? Aí. É porque você é. Porque não, não é porque a gente tá brigando por causa, de... por causa do ingresso, não. É porque eu vou falar dessa prática e você vai dizer, porra, mas você não veio aqui no programa e... ninguém, Porra. Tem... Todo mundo pode pagar, pô. Tá pedindo só porque... Não é pedindo, tá sugerindo a você. Sugerindo é o caralho mesmo. Pô. <laughs> Pelo amor de Deus, mandar um beijo aqui, nos microfones, mandar um aí. beijo para a Suane também não podemos deixar de Nunca. pontuar aqui é, a Nunca. importância de Suane nesse processo. A gente agradece de coração e mais uma vez agradecer aqui Missa de corpo presente, Amém. O meu co-host ah, aqui, amém. o grande Pedro Valente que é um grande, um grande privilégio trabalhar junto sempre. A gente tá junto nessa jornada. Não falte mais, não. <laughs> vou falar nisso. É, e pague meu dinheiro, né? <laughs> pague meu dinheiro. Obrigado, três. começa a discussão? Como é que é? é? Pronto, vai. Começar a... tema? Não desliga ainda. Vai essa, vai tem essa. Tira as crianças da sala. É, tira as crianças da sala, pelo amor de Deus. Tem essa ideia, que é uma boa ideia. Outra ideia que eu acho que poderia ser também, que também daria bafafá, essa discussão: o que é música e o que não é. Que também dá, tem bafafá aí, viu? É, né? Ainda mais que você é músico, velho. Eu sou músico? Você <laughs> é um grande músico. Então... Você também é músico, velho. Você eu? toca cavaquinho também, bem pra caramba. Você sabia que esse cara toca cavaquinho, velho? É, eu acho toca que eu já vi em algum lugar caralho. que você fez Ele vídeo toca de tocando cavaquinho. Toca pra caralho, caralho, sério mesmo, Ele toca mesmo, valendo. Eu sou exibido. Tem que fazer um show com o Bruno Cartacho. Ah! Pronto. Lusco Fusco, já viu o ah, Fusco? Apesar de Parmalat... É, é, ele playground. Toca, é, ele toca cavaquinho pra caralho mesmo, véio. Não, pra caralho não é. Mas, mas eu, eu, eu gosto. <laughs> Alguém botou aí, ó. Abandono o estúdio. Então a briga. É exato, você levanta e vai é. embora. É. É, mas quem levanta? Ele achou a show, sou É você. Levanta. Ele, você levanta é. e a gente não, vai eu ficar falando. Eu, eu, posso, brigar com a briga, entendeu? Vocês estão isso. Mas a briga mesmo, <laughs> né? É. Sai, vocês... tá, então vamos lá. Vai, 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 vai. Sua cabeça não se meta não, velho. Afinal vai ser eu o direito. Você briga. fica aí no seu vai lugar ser aí. Mas o é a briga vai, do quê? Aí, eu diga vou aí. Chamar... <laughs> Lá. 190. E vocês, na hora da briga, vocês ficam falando aí, fora do microfone, que fica aquela zoada depois assim. Pera aí rapaz, não pera sei o que. Peraí, aguenta pera aí, peraí. Essa é Essa zum. briga tá muito. muito Ensaiada? É, bicho. Muito Ah, Começou a discussão. Vai dar briga e não vai ser no estúdio. Boa é mesmo, bicho. vão cancelar a gente, cara. Opa, aí. Hum. Vai, aí. começa aí, vá. Não, velho. Assim, eu... fale do seu show e aí o cara pede um, Papo velho. Vai. Vocês querem é, esse negócio de dizer que música, que música, presta, que música, isso quê. velho. Cada um curte sua porra e é isso aí mesmo. Já foi, velho. Que porra, é é. isso. <laughs> <Pera aí. risos> calma, assim, não. não, calma. Eu vou conseguir, eu vou conseguir. Vai. Mas a questão é. que a gente tem que a, a, a briga tem que ser a... ele que tem que ficar incomodado. É. Lembre disso. A gente tá no mesmo time. Quem vai abandonar é ele. Isso tá certo. É, pois é. Entendeu? Ah, tem isso. Eu que tenho, eu você tenho que, que vai vestir. ficar injuriado e que a gente vai ficar também Eu vou puto vestir também. essa pessoa não grata. Pedro, veja só, velho. Na moral, olha, eu, eu acho um desrespeito do caralho você, velho, querer me perguntar uma coisa dessa. Eu sou um artista que tem três décadas de carreira, velho. Entendeu? Se meta nessa onda, não, que você não sabe de porra nenhuma. Mas, mas, bicho, deixa eu te dizer, o que eu tô falando é simplesmente que uma coisa é música que tem uma, uma harmonia, Sim, que tem uma letra. Que tem uma. Sim. Que tem. Que tem uma mensagem. Você vai pro seu Baiana System e deixa quem quiser ir pro Igor Canário, velho. Já foi. É, mas é que tá, velho. Eu. Aqui você não me dava a a liberdade de eu falar o que eu penso? Sim, velho, mas aqui o convidado que tá aqui, você tá não deixa o convidado falar? Não, velho. gente, desculpa na moral, mas assim, o foda é isso, eu vim aqui, a gente tá falando de comédia, então esse lance de é, música, até tem tempo falando música. Eu tem que sério, que para falar de, onda, de música, se você quiser falar de música, você chamava um músico. Você não. tem que parar nessa... com isso. Esse... Não, pô, porque eu venho, eu faço meu trabalho, ah. eu rodo aí o Brasil, pera pera aí, aí, coisas pera calma. Não, não é querendo falar nada não, mas tipo eu não tenho nada, não tenho nada de música, Então, na discussão nada a ver aí, me chama, eu tô aqui esperando, aí fica essa mas aqui, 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 Mas aqui é um espaço da gente é, falar ah, de tudo, mas, irmão. Mas não é assim também, não, velho. Eu não vim aqui pra ficar ouvindo conversa, ficar aqui assistindo de, de, de espectador, não. Senão eu ficava em casa, entendeu? Porra, bicho, não, não, tudo bem, mas também que não precisa ser, é esse, Maurício? A gente conhece há tanto tempo, velho. Pra que isso, velho? Não, mas não, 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 não é porque não é assim, pô. Tô aqui já esperando, toque, aí você não entra, você não entra. Não precisa. Porra, bicho, não. Aí aí não precisa. Não precisa isso, não. Não, tá Acaba, espera aí, velho. Peraí, rapaz! Aí, aí, rapaz. Você vai velho. embora sim, rapaz? Calma, Você é, vai é, embora rapaz. por quê, irmão? Como é que é essa porra? o que, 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 que chama esse ah, cara, velho? É. Ah, Qual foi, velho? Que loucura é essa, velho? Oh, oh, Ô, brother! Foi embora, foi embora. <laughs> valeu, valeu, mano. Beijo, valeu galera. galera! Valeu, galera! <laughs> tá aí nossa atuação da Shopee! Nossa! Oh! <laughs> bolado! Ah.